noite para todos vocês que estão chegando ao vivo no canal Futebol Paulista no YouTube. Estamos na cidade de Birigui, São Paulo, aqui no interior paulista, na área 018. Estamos especificamente no estádio Pedro Marim Berbel. Ô Juliano, dá uma olhadinha aqui que a gente vai aparecer na câmera. Boa noite, gente. Eu sou Rafael Cícero, narrador. Aqui ao fundo está o Juliano, que vai se apresentar também. E a nossa equipe que está aqui hoje também, mais uma vez, colaborando pelos serviços, né? No canal Futebol Paulista, José Walter e também o José Panga. O nome dele é Gilberto, mas a gente chama ele de Zé, Zé Galinha, o apelido dele, ou Pangaré. Mas eu prefiro chamar de Panga. Juliano, dá uma boa noite para a família, para a galera que está acompanhando a transmissão aí, Ju. Muito boa noite você que está ligado aí no canal do YouTube Futebol Paulista, acompanhando aí mais uma vez uma rodada do Paulistão. A Tracy Cred aqui conosco, né? Comigo, com o Rafa e comigo, Juliano Neves, e também toda a nossa equipe aqui, competentíssima, né? Galera, você pode chegar aqui no canal, se inscreve lá no canal, dá aquele apoio pra estar aqui junto com a gente nessa transmissão de hoje aí, pela rodada de número 8, né? A partida será entre Bandeirante e Catanduva, né, galera? Hoje teve muita chuva em Birigui, né? Graças a Deus parou de chover pra bola rolar com o espetáculo de sempre aqui no Pedro Marim Berbel. Lembrando que a torcida do Bandeirante tem a maior média de público do Paulistão A3, né? E também de vários clubes da A2 também, viu, Rafa? Andei pesquisando vários clubes aí da A2. O Bandeirante tem a maior média de público e hoje não é diferente. A torcida do Bandeirante Esporte Clube está em peso aqui para prestigiar a sua equipe em casa mais uma vez. Muito bem, verdade, Juliano. A média de público é muito boa. E também temos que trazer informações, né? Para quem assiste, para quem tá lá em Catanduva, não pôde vir a Birigui. Para quem também está em todo o estado de São Paulo, né? Às vezes o pessoal... Eu moro em São Paulo, eu quero acompanhar como que estão as partidas aí do interior. Então, galera, choveu bastante, bastante nessa tarde, né, Juliano? A chuva cessou ali, era por volta ali das 5h30, mais ou menos, né? Parou de cair aquele pé d'água. A chuva, ela é abençoada, né? Ela faz bem para nós, né, para diminuir aquele calor também, para levar as doenças embora. Faz muito bem para o gramado, né, porque recupera os gramados, porém, também acaba deixando pesado, né, o jogo, vamos dizer assim, porque quem já teve experiência de jogar uma bola na chuva sabe que fica mais fundo ali. A drenagem aqui do estádio Pedro Marim Berbel, ela é muito boa, ela é uma das melhores, né, para alagar aqui, para essa chuva não escoar, é muito difícil, só se cair muita, mas muita água durante o jogo. Porém, é bom que a chuva parou agora durante a partida, né? Espero que consigamos aí ter uma boa partida. O campo vai estar um pouquinho pesado mesmo, mas espero que esteja em condições boas aí, beleza? Ó, a gente vai pro intervalo comercial rapidinho e daqui a pouquinho voltamos com mais informações. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É um ano inteiro para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi! É mais que cartões, crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Voltamos, então falando mais sobre aí, né, a chuva, Juliano, ela parou, também acaba ali, questão a torcida, acaba ali espantando um pouquinho a galera, fala, ah, não vou sair de casa que vai chover, tem aquela galera também, não, já comprei meu ingresso, não vou voltar atrás, eu vou agora com minha capa de chuva, mas, oi? Não, daqui a pouquinho, mas espero que venha bastante torcedores aí também, que vocês possam acompanhar. E aqueles que não puderam vir por estar trabalhando, incapacitado aí, que tenha uma boa partida pra vocês de casa, que seja uma boa transmissão. E já já será aí dada abertura ao protocolo oficial. Agora as equipes vêm
perfiladas à esquerda da nossa imagem, a equipe do Catanduva de uniforme todo amarelo. E ao meio, o quarteto de arbitragem. E à direita, a equipe da casa, que é o Bandeirantes Esporte Clube de uniforme, listradinho a camisa, shorts brancos, meião vermelho. E vem as equipes se apresentarem para a torcida, se apresentarem para vocês que estão de casa, você de Catanduva que não pode vir aqui até Berigo assistir, que possa assistir daí de casa, né? Que for, que seja uma boa transmissão para vocês, que a internet fique 100%, colabore com a gente, né? Para não ter nem um travamento. Vem as equipes mais uma vez perfilando para já ser dado o pontapé inicial da partida. Mas antes, nós teremos o hino nacional brasileiro, que será apresentado aqui para vocês de casa, para vocês aqui do estádio, que tem aquela galera também, Ju, que escuta a gente enquanto tá tendo o jogo lá. E agora nós vamos à execução do hino nacional brasileiro. Executado o hino nacional brasileiro, as crianças aí vieram acompanhar o Bandeirante. Que bonito ver as crianças aí acompanhando aqueles que eles estão visando, se inspirando, né? Quem sabe um dia virarem jogadores de futebol. Se não conseguirem ter a carreira de jogador, que sejam boas pessoas, né? E que as equipes aí dentro das quatro linhas também sejam um exemplo para as crianças que acompanham, que são o futuro do nosso país, o futuro da nossa humanidade, né? Então, muito bacana ver esse movimento legal. Vem aí a equipe do Catanduva para a última resenha. Estão ali, vão fazer mais uma espécie de aquecimento. Então, Juliano, eu confesso que depois que as equipes já estão em campo, eu não havia visto. Mas vamos ao quarteto de arbitragem e depois a gente volta com a resenha. O árbitro é o senhor Wilson Adalberto Silva. Assistente número 1, Vinícius Santana da Silva. O assistente número 2, Alexandre Nascimento da Silva. E o quarto árbitro é o João Augusto Mariano de Oliveira. E também vamos já à escalação do time da casa, o Leão da Noroeste. Vem com o goleiro 1, Douglas. 2, Lucas Ian. 3, Matheus Barbosa. 4, Rafael Cardoso. 14, João Pedro. 6, Romão. 7, Varolo. 15, Paulo Matheus. 21, Gustavo Índio. 10, Wilsinho. E 9, Felipe Herbert. E o técnico é o Thiago Oliveira, o capitão é o Douglas hoje. E também a escalação do Catanduva, o time do Santo vem aí com 1, Felipe. 2, Romailson. 4, Rodrigo. 25, Brumatti. 5, Liga. 6, Renan. 7, David. 8, Pedrinho. 9, Caio Oliveira. 10, Thiaguinho. 16, Giba. E o técnico é o Ivan Canella. Juliano, qual a expectativa para essa grande partida, né? Também nós vamos tentar trazer os resultados, tentar trazer aí como que estão mais ou menos a classificação, né? Antes de começar a rodada. Mas, Ju, qual que é a expectativa sua para essa grande partida? Ô, Rafa, é um jogo... Muito boa noite, né? Mais uma vez. É um jogo de 6 pontos, né? Para cada equipe aí. As duas equipes estão no G8 aí, vivendo situações adversas nesse momento, nessa rodada de número 8, né, Rafa? O Bandeirantes Esporte Clube vem de 2 vitórias aí consecutivas, pulou pro G8, né? Tá ali na sexta colocação do grupo, né? E se vencer hoje, vai entrar no G4 para consolidar definitivamente a boa fase que tá vivendo aí a equipe do Beck. A equipe do Catanduva, porém,
após 5 vitórias consecutivas, né, Rafa? Tropeçou aí por 2 vezes. Perdeu pro São Bernardo pelo placar de 2-0, né? E depois foi surpreendido pelo Rio Preto no último gol. No último minuto sofreu um gol aí. Então caiu algumas posições na tabela, mas tá buscando aí, tá focado. Tá, para buscar a recuperação das vitórias que vieram nas primeiras rodadas aí, Rafa. Então, expectativa de um grande jogo. O Bandeirante motivado, embalado pela sua grandiosa torcida e o Catanduva buscando a recuperação. Muito bem, vimos também aqui, indo para o banco de reservas, né, o Thiago Ribeiro, grande jogador, teve passagem muito grande pelo grande futebol, né? Está hoje no banco do Catanduva, uma grande opção e experiência. Galera, tivemos aí alguns resultados, né? O Desportivo Brasil venceu a equipe do Red Bull Bragantino 2, né? O placar foi Desportivo 2 e Red Bull Bragantino 2, 1 no placar. Lá em Matão, goleado, o time da casa sofreu, hein? Foi encerrado, né? A partida já aconteceu às 15 horas, às 3 da tarde. Matonense perdeu por 6-0 para a equipe do Marília. Também... outra partida da tarde, São Bernardo 2 e União Suzano 0, também importantíssimo, hein? Outra partida que está em andamento é Itapirense 0 e União São João 2, hein? A Itapirense até o momento vem perdendo, ainda tem, né, mais um tempo. E outra partida que está em andamento, Sertãozinho 0-0 com o Rio Preto. E mais uma partida, Lemense 0, Grêmio Prudente também 0. E andamento também que vai... iniciar agora, juntamente com essa partida, é o São Caetano e... acabei não me atentando aqui rapidamente. Votuporanguense. E Votuporanguense, né? Vai começar também. Juntinho aqui, então, quando tiver gol na rodada, nós tentaremos dar o resultado para vocês também. Boa partida a todos, para nossa equipe, para vocês, torcedores biriguenses e catanduvenses também, tá bom? Sejam todos bem-vindos à transmissão. Espero que vocês gostem do nosso trabalho, da nossa equipe. Estamos aqui em nome da FPF TV. Ajustando os últimos ponteiros. Bola rolando! Começa o Paulistão A3 Sicredi. Vem saída de bola com a equipe do Catanduva. Rafael chegou para cortar ali. Já fica com a segunda equipe do Catanduva. E o último toque foi do jogador Bandeirantino, é isso mesmo? É, tá certo. Reposição para a equipe de Catanduva. Vem ali o Romailson. Tomou distância e afasta o setor defensivo do Bandeirante com o Romão. Para quem acompanha mais futebol para os lados do 018, né? A camiseta do Catanduvense lembra muito, né, as cores do Aia. Então, o torcedor bandeirantino que tá aqui tá revivendo aí, talvez, um momento de ilusão de ótica, né? Achando que é o grande clássico, mas não é. É Bandeirante e Catanduva. E também, falando em Aia, equipe de Araçatuba, tivemos notícias muito bacana que a equipe do Araçatuba irá voltar aí a representar o futebol também aqui no interior. Que bom, que notícia maravilhosa, né? Espero que possa dar tudo certo aí para que a equipe de Araçatuba, né, a Aia, Associação Esportiva Araçatuba, possa voltar mesmo com força total, mas retorna na quinta divisão, pois ficou inativo por alguns anos, né? Mas Juliano, é bom, né? Além do Bandeirante, que está trazendo uma grande média de público, acerca da média do Bandeirante é entre 3.200 torcedores, espero que também a equipe de Araçatuba possa trazer a torcida de volta, né? Para a gente ter mais movimento no interior, né, Ju? É uma grande notícia, excelente notícia aqui para nossa região, né, Rafa? Para o esporte em geral, principalmente lá para Araçatuba, que merece, né, Rafa? Ter um time representando a sua cidade. E é isso aí, para arrastar a torcida, para poder movimentar a economia da cidade. Gira tudo, né, Rafa? Gira tudo, o esporte e o futebol, gira tudo, gira a economia, gera empregos e também, espetáculo à parte, tem algum entretenimento para a população, né? Que merece, né, Rafa? Felipe Hebert domina, ficou caído, mas a bola já havia saído, então não foi anotado falta, mas sim um arremesso lateral. Mas a gente sabe quanto o futebol é caro pra conduzir, pra tocar, né? Não é nada fácil, sem incentivo. Às vezes, né, tem clubes que não tem tanta torcida, ou tem um número menor, depende 100% de patrocinadores, né? Alguns clubes com as cotas, então assim, é difícil a conta fechar, né? Espero que a Araçatuba possa
voltar aí e que tem apoio, né? A gente sabe também da realidade aqui do Bandeirante, que tem algumas dificuldades financeiras, mas a torcida tá vindo junto. Queira ou não queira, essa renda, ela ajuda bastante aí pra colaborar com o clube, né? E que possa voltar, ter mais torcida em todos os estádios que a gente acompanha, que até clube de Série A2, às vezes, tem uma média um pouco baixa, igual você trouxe esse dado pra nós, né, João? Verdade, aí partidas da Série A2 com menos público do que a que o Leão vem trazendo aqui na Série A3, né? Grande espetáculo da torcida bandeirantina fazendo a sua parte, vai lá, Rafa. Bola bem enfiada pro Varolo, opa, quase que eu falei o nome errado, perdão. Tava tentando ali a jogada, o Romão acabou pegando um pouco na contramão, ficou difícil pro Varolo conseguir ali o domínio. E mais uma vez, né, Rafa, os uniformes aí, né, nessa era tecnológica que a gente vive aí, né, a gente consegue ver vários uniformes muito lindos, muito bem trabalhados, elaborados aí pelas confeccionadoras de uniforme, né, Rafa? E mais uma vez, muito bonito o uniforme do Catanduva, cheio de detalhes, apesar de uma cor só, né, monocromático, mas muito bonito. E também da arbitragem, mais uma vez, espetáculo à parte. Vai persistindo o Wilsinho ali e acabou fazendo falta em cima da defesa do Catanduva. Olha, a torcida do Bandeirante vai subindo o volume aí. Tem as faixas aqui com os nomes da torcida, né? Deixa eu ver se eu identifico os nomes. É, torcida Leões do Beck lá do outro lado da nossa imagem. E aqui, torcida Chope, né? Chope do Leão aí. Muito bacana as torcidas que são organizadas aí da equipe leonina. Claro que não é pelo time, mas sim por torcedores apaixonados que vêm ao estádio acompanhar, batucar, fazer barulho e incentivar o time. A bola ficou um pouco difícil, mas foi muito bem na devolução ali. O camisa 3, Matheus Barbosa, reposição para o goleiro Douglas, que vem fazendo um grande campeonato, né? O Bandeirante trouxe uma vitória heróica. Nós tivemos aí no último jogo, daqui a pouquinho vemos com detalhe. Lucas Ian, bola bem invertida, Felipe Herbert domina, fez 1-2. Bola bem infiltrada, Varolo devolveu, bateu, Paulo Matheus, bloqueia a zaga. Jogada bonita, hein? Bem trabalhada, triangulou. Mas quem não quer saber de beleza, não. É a equipe do Catanduva, vem puxando bola com o Lica. Vai virando pro Renan. Domina, vai conduzindo agora, cadenciando um pouco mais. Tentando abaixar o termômetro da equipe leonina, né? Porque é 5 minutos de partida, se sofre um gol aí, inflama a torcida do Bandeirante. A equipe também que vem sendo embalada. E vai persistindo a equipe do Leão, do Catanduva. Puxou muito bem, Thiaguinho na habilidade. Puxou com a perna direita. Balançou pra cima dos marcadores. Olha só, ele é liso, hein? Esse é ensaboado. Vem trabalhando bem a equipe do Catanduva. Foi levando, o árbitro mandou seguir o lance. Paulo Matheus, bola bem infiltrada pro Felipe Hebrecht. Deu o corte. Tenta a jogada direto com o Índio. Ele tentou mandar um três dedos, mas pegou num dedo só, Juliano. Era pra ser um lance bonito, mas acabou ficando um pouquinho feio. Exatamente, Rafa. Pegou ali, né? Me lembra muito eu. Era eu pegando nos três dedos, pegou no dedão, foi pra fora. Rafa, tem uma curiosidade, você falou do goleiro Douglas, né? Fala, Douglas. A Federação Paulista de Futebol divulgou que o goleiro Douglas do Bandeirantes está na seleção das 6 primeiras rodadas do Campeonato Paulista. O goleiro é o único do time de Birigui, que na seleção feita pelo sindicato... Olha a batida, Douglas! Falando nele, a equipe do Catanduva com o Thiaguinho já queimou a primeira. Olha a curva que essa bola pegou, quase traiu a visão do goleiro, hein? Ela abriu uma curva pra esquerda, o goleirão foi lá, Juliano. Pode concluir agora, porque ele, acabamos de falar dele, falando, o homem... Falando do homem, ele tá aí fazendo jus, porque ele tá, né, na seleção do Paulistão aí, que é uma seleção feita no Sindicato dos Atletas de São Paulo, em parceria com a própria FPF. Então, o goleirão Douglas, da equipe bandeirantina, está nessa seleção aí das 6 primeiras rodadas do Paulistão A3. Autorizado ele mesmo que... Vem puxando pela esquerda. Bola fechada, perigosa. Foi subindo, afastou a zaga e acabou ali o Thiaguinho. Sem querer, querendo, acabou fazendo a falta no Varolo. É jogada normal, né? Que acaba acontecendo, mas houve um contato mesmo. Além do goleirão Douglas, né, Rafa? Nós temos o destaque do Varolo, que hoje entrou como titular, né? Ele que vinha entrando no segundo tempo e vem fazendo excelentes partidas pela equipe bandeirantina. Hoje tá de titular. Uma boa opção aí do técnico Thiago Oliveira. Muito bem. Ele, na verdade, né? Ele estreou as duas primeiras partidas dele, foi como titular, depois acabou sendo substituído. Depois teve a sua redenção, né? No jogo em Marília, conseguiu fazer um gol e acabou conquistando novamente a confiança. Olha a bola longa. Vai ficando complicado para a zaga do Bandeirante, mas o Lucas Ian conseguiu chegar nela. Ele vai tentar ganhar um espaço.
e acabou se saindo muito bem. Bola pro Felipe Herbert, tomou um encontrão, mas conseguiu ficar equilibrado ainda. Jogada de pivô, eu sei muito bem como que é aqui que eu jogo no futsal, né? Claro que não com essa qualidade e nem com essa, com esse fôlego. Inclusive ontem, Juliano, machuquei o joelho, acho que eu tô afastado novamente das quadras. Nossa, mas jogar de costas assim e tomar essa trombada é difícil, viu? Não é fácil não, eu fiquei com vontade de ir lá ontem jogar, mas devido aos problemas familiares aí, graças a Deus estamos progredindo. Mas manda um abraço pra família aí, sua filhinha nasceu, a Maria, né? Nasceu. É Maria o nome, né? Reinaldo, Maria, né? Maria. Ufa, que susto. Maria nasceu aí no dia 19, né? Ontem de ontem. Vai lá, Rafa. Vem bola com o Gustavo, daqui a pouco você volta, Ju. Olha o cruzamento, ó, veio na medida, sobrou a segunda bola pra equipe do Bandeirante. Vai tentando, domina. Vai de novo com o Matheus pela defesa. Vai tentando ainda a equipe do Leão, deu o passe muito bem na direita pro Índio novamente. Lançamento na área, tá longe, mas a bola vem perigosa. Tiaguinho dominou e sofreu a carga, Ju. Eu não queria tocar no assunto, né, porque eu sei que como que é a vida de pai e acaba emocionando às vezes, mas conta aí, Ju, fala mais sobre esse anjinho que nasceu pra dar alegria pra família Neves e da sua esposa, não lembro o sobrenome. Martins. É a Maria Martins das Neves. Tá aí o nome e sobrenome, né? Tudo completo. Veio aí no dia 19 pra trazer alegria mais uma vez pra gente, pra nossa família. Tá aí sobre os cuidados médicos ainda, né? Lá na UTI, lá em Araçatuba, né? Mas tá progredindo. Logo vai estar aí junto com a gente. Minha esposa também tá internada ainda, né? Devido à cesárea que fez. Mais um abraço pra minha esposa Denise, pra minha filhota Maria, pra toda a minha família, o Pablo, Davi, a Sofia, minha sogra, meu sogro e minha sobrinha que nos ajudaram lá, revezando comigo lá nas internações. Um abraço para todos aí que estão, com certeza, prestigiando a gente aí pelo canal do YouTube. Muito bem. Falando em prestígio, nós contamos com você para deixar seu like, deixar sua inscrição e para participar com a gente. Vem interagindo, manda o seu comentário com todo carinho. Quer mandar brincadeira? Manda também. Só não pode ter sacanagem, porque o Juliano vai filtrar tudo aqui. Ele é o homem dos comentários. Não passa nada por ele. Ele disse, né? Mas quando ele iniciou a carreira de narrador dele, eu já vi ele caindo numa piadinha, né? E era de amigo, hein? Muito amigo. Vem bola puxando aqui, o Romão vai tentando. Consegue recuperar a zaga com o Romailson. Afastou, não houve toque de ninguém ali do Bandeirante. Acabou sendo lateral para a equipe do Leão aqui, aproximadamente na linha intermediária. É isso mesmo? Ou vai mandar cobrar aqui? Não, mandou cobrar aqui no meio de campo. O Romão, que é o lateral responsável pela cobrança, tava lá no ataque querendo a bola lá. Porém, o assistente chegou e falou, nananina não, foi aqui atrás. Vai trabalhando o João Pedro. Tem a bola, manda um grande abraço pro meu amigo que está no comentário aí, o Barata. Alô, Baratinha, um grande abraço, meu querido. E pra galera, eu falo todo jogo isso, Ju, mas eu acho que eles fazem isso pra empirraçar. O pessoal manda mensagem, ô, você não vê seu zap. Aí eu, ô, você não escutou meu áudio no zap na transmissão, mas a gente não pode escutar. Se eu colocar pra dar o play aqui no áudio, vai sair no microfone. Não é nada profissional a gente fazer isso, né? E nós temos que seguir aí todo o trabalho com seriedade, né, Ju? Então, assim, manda o seu recado no YouTube. Não dá pra ler o recado no nosso zap aqui, tá bom? Então, temos muitos amigos, familiares. Ô, manda alô pra mim. Mas durante o jogo a gente não consegue ficar vendo o zap. A gente vê o comentário da onde, Ju? Do YouTube. Se você quer interagir com a gente, vem pro YouTube do Paulistão, mesmo que você esteja no estádio. Vem pro YouTube do Paulistão Play, comenta aqui, a gente vai ler na medida do possível, porque são muitos comentários, às vezes passa um batido, então a gente já pede perdão de antemão. Não é que a gente seleciona comentário, a gente seleciona, filtra os que fazem os engraçadinhos, né? Mas mesmo assim a gente manda ainda o alô. Mas se você quer que seu alôzinho seja registrado aqui na nossa transmissão, vem pro canal do YouTube e interage com a gente aqui pelo chat, é gratuito, só basta você ter uma internet e você vai estar junto com a gente aqui acompanhando. E vamos começar já os recadinhos. Vai lá, garoto. A Valquíria falando pra cima, velho, que o Carlos Alberto Pantaroto é torcedor bandeirantino chegando ainda no estádio, tá chegando. Carlos Alberto, um abraço. A Alessandra falando, vamos isso pra conquista. O outro falando, vamos desbancar. Gilson Leonel falou, bora Leão desbancar o líder. Não é mais líder do Catanduva, mas seguiu o líder aí por várias rodadas. E tá aí, dar os recadinhos, vai interagindo com a gente, conforme for a gente vai dando um alôzinho. Nossa senhora, caiu feio os dois ali, mas você viu aí, né? Parou de chover já faz mais de quase 2 horas, mas ainda tá bem carregado o gramado, né? Deu um carrinho ali o jogador defensor do Catanduva e levantou água. Vem bola pela defesa, vai tentando sair ali o Santo.
Ficou perigoso, mas saiu muito bem, foi bloqueado, acabou sofrendo a carga. Deu a vantagem, vem Paulo Matheus, que não quer saber de nada, tomou o carrinho também. O árbitro mandou seguir só na bola, eu concordo com a marcação, o carrinho foi só na bola. Aqui anteriormente, houve uma falta, porém deu a vantagem, né? Então o árbitro não para quando vê que o lance tem chance de prosseguir e foi correta a marcação dele. Na sequência, também não houve, né? Na primeira houve. Ficou caído ali o João Pedro, pegou um pouquinho mais forte, né, Ju? Chegou atrasado, chegou nas costas, fez a carga, sofreu a falta, o árbitro deu a vantagem. Porém, no segundo lance, eu também tenho a mesma visão que você, Rafa, foi na bola, foi lance normal e apenas lateral para a equipe bandeirantina. Muito bem, conseguiu ainda o lateral na sequência. Vem bola com o Romão. Mas, ô Ju, o pessoal fala, vocês não leram os comentários do YouTube? Não é, galera, já temos. Daqui a pouquinho eu volto. Vem bola com o Felipe Hebert, dominou no pivô. Fez o giro, bateu cruzado! Ótima bola, quase que o Gustavo Índio conseguiu de calcanha. Vem o Bandeirante tentando mais uma vez. Lucas Ian levou, foi, deu carrinho. Pra mim foi falta, mas o árbitro mandou seguir. Vem puxando na velocidade o contra-ataque a equipe do Catanduva. Vai balançando, mandou pra esquerda, mas o passe foi muito mal. Ô Ju, o que, que você achou naquele lance ali? Falta claríssima pra mim, o juizão mandou seguir, né, mas pra mim foi falta, até ficou sentindo, já se levantou, não foi nada de grave, mas eu achei que pegou sim, foi falta pra equipe do Bandeirante. Mas já seguiu o lance, vem trabalhando a posse aqui, a equipe do Catanduva. Então, voltando ao assunto, galera, temos mais de 2 mil aparelhos conectados, olha que maravilha, né? Nós fazemos nosso trabalho, Ju, também, né, no futebol amador, eu faço pela Rafa Lá e você faz pelo Narraju. Cara, se a gente conseguisse chegar no número desse, era churrasco durante a transmissão, não é verdade? Então já são mais de 2.200 pessoas conectadas. Já pensou se cada um mandar um recado uma vez? Nós não conseguimos ver nada. Mas então a gente tenta, né? Teve superchat aí, Ju? Teve, pode falar. Teve superchat aqui do Henrique Barbosa, torcedor Catanduvense. Olha só. Tá otimista, falou que Catanduva vai ganhar de no mínimo 5-0 desse time de bairro. Ô, louco, 5-0. Mandou superchat, eu vou ler, mas... Não, pode ler sim, é. Os comentários aqui são todos permitidos, né? A gente lê. Os comentários, só não pode ter xingamento e do resto a gente vai lendo tudo, sim. Mas e tá... mandou um trocado aí. Mandou... Bacana pro canal Futebol Paulista, hein? Muito obrigado, Henrique Barbosa. Valeu pelo seu comentário, torcendo pelo Catanduva, né? Cada torcedor tem sua resenha. E o Henrique é mais um aí. Um abraço pro Henrique, um abraço pro Pedro Luiz Gomes, Jonathan Galante, Alessandra, e também, Rafa, do menino lá do acervo bandeirantino, ele tá, mandou um alô aqui, mas sumiu, você lembra? É o Eric. Eric Zonta, se eu não me engano, é isso? Eric Zonta, ele torce pro Bandeirante, mas ele não mora em Birigui, né? Uhum. Ele mora, eu não vou lembrar a cidade correta, mas se não for em São Paulo é próximo, eu esqueci, tá? Eu não lembro se era Santo André, rapaz. A gente, somos amigos no particular. Olha o perigo, escorregou o goleiro bandeirantino, mas se recupera, campo molhado traz essas situações, né? Mas... eu esqueci agora o nome da cidade correta do Eric, mas é um cara gente boa e é grande colecionador de camisetas do Bandeirante, então ele tá acompanhando aí. Um abraço. Pessoa, é gente da gente, pessoa do bem, tá acompanhando aí. E um grande abraço pra ele. Um abraço, Eric Zonta, tá acompanhando a gente toda vez, tá ligadinho na nossa transmissão, né, Rafa? Se for de Santo André, é natural. Eu sou de Santo André, Rafa. Nasci de Santo André. Eu acho que é, tá? Posso estar falando... dando informação incorreta. Tomara que não, mas eu, se eu não me engano, é. Já ele atualiza a gente aí. Nós já fizemos uma transmissão, eu e Eric. É, jogo foi amador, né? Mas eu narrei e ele comentou lá, de lá, rapaz. Se deu tudo certo, você acredita? Bacana, bacana. Então manda seu recadinho pra gente, que quando nós pudermos aqui, vamos ler com o maior carinho. Um abraço pro Mário Cachorrão. O Cachorrão é meu tio. Mandou aqui no YouTube. Está lá acompanhando no bar do Garibaldo. Alô, Garibaldo, Mário Cachorrão e toda a galera tá acompanhando, tá bom? Eu não vou falar o nome de todo mundo porque a gente acaba sempre esquecendo e vai ficar chateado. Então falei só das pessoas ali que estão mandando um recado pra nós. Um grande abraço pra vocês ligados na transmissão entre Bandeirante e Catanduva 0-0 até aqui. E acabou ali, fazendo a falta um pouco mais forte o Romão. E levou o cartão amarelo. E ficou louco da vida ali o técnico Ivan Canella. Levantou, pediu cartão, né? Ju, você concorda com a marcação? Acha que não foi? Acha que foi? O que você acha? Eu concordo com a marcação do juiz ali. Ele chegou atrasado, o Rafa deu rapa por baixo. Cartão bem aplicado aí do seu juizão. O Wilson Adalberto Silva. É o dono
do espetáculo hoje aí, né? Que tá comandando aí. O pessoal do Bandeirante tá bravo, mas pra mim também foi passivo de cartão. Porém, eu vi ali, eu fiz a leitura labial daqui, hein? Você acredita ou não? Não acredita? Por que você não acredita? Mas ali o pessoal do Bandeirante tava reclamando que em outro lance não teve cartão para o Catanduva, então... Mas, Juliano, uma coisa não justifica a outra, né? Não. Então porque não deu cartão lá, eu vou mandar ali o braço. Não é assim também, né? Foi passivo de cartão, assim como eu acho que teve faltas ali que não foram marcadas, que deveriam ter sido feitas. Não sei se pra cartão, né? O Eric atualizou nós aqui, é Santo André mesmo, viu, Rafa? Olha, rapaz, a memória... Tá bom de memória. A minha memória ainda funciona, ainda um pouquinho funciona. Vem, bola perigosa, campo molhado, bola voando! Vai subindo a zaga do Bandeirante, sobrou na segunda pro Varolo. Fez a jogada ali com o Lucas Ian. Que é isso, Lucas Ian? Fez o drible mais perigoso, hein? O Paulo tentou afastar. A bola molhada espirrou. Gustavo Índio foi inteligente, foi rápido. Trabalha, vem procurando a equipe do Bandeirante pelo setor direito. Balançou, pedalou. O Wilson vai tentando, a bola escapuliu. Mas ele ainda ficou com ela. Lucas Ian tentou a jogada. O toque foi do jogador catando, vence. Ei, vai ficar ali. Já tem um arranca-rabo, Juliano. Já tem treta por ali. Já tem briga, Juliano. 18 minutos de jogo, né, Rafa? Já tem, tá quente a partida. É, ambas as equipes buscando aí, né, abrir o placar. A equipe do Bandeirante chegou com duas chances claríssimas ali, né, Rafa? Com mais intensidade. E a equipe do Catanduva também, na cobrança de falta. E um lance que ia saindo na cara do gol, mas o Douglas tava ligado, né? Campo molhado, como você disse, a bola lisa, né? Qualquer bicudo pra frente, Rafa, é um contra-ataque. Qualquer bicudo pra frente pode ser um contra-ataque. E também campo molhado, para aqueles jogadores que gostam de finalizar, né? É aquela, é sempre bom bater de longe, porque essa bola no kick, ela acaba atraindo o goleiro, né? O goleiro acha que ela vai quicar mais próximo e ela acaba pegando muito velocidade. Ou então, João, aquela que desvia, né? Qualquer desvio e campo molhado é um Deus nos acuda para ambos os lados. Não, não volta, o goleiro não volta. Se ela desviar, não tem como voltar, só se for o Douglas na Silva da vida, né? Que o homem tá voando. E o Henrique tá inspirado, mandou mais um superchat aqui. Vamos, Catanduva, agora um chatzinho um pouco menos generoso, mas rapaz, não deixa de ser generoso. Rapaz, não, mas eu vou passar o número do meu Pix aí, ele pode mandar qualquer valor que ele quiser. Um abraço, Henrique Barbosa, tamo junto. Mandou um alô de novo, Ju? Mano, falou vamos, Catanduva, agora somente a torcida mesmo. É isso aí, apoie o seu time do coração, seja da arquibancada, seja de casa. Vem bola no meio da área, vai subindo a zaga, Catanduva se foi bem. Sobrou na segunda pro Varolo, acabou perdendo. O Romão foi bem, conseguiu recuperar. E é aquela preocupação, né? Da torcida bandeirantina e do técnico. Jogador amarelado já com menos. Com, na cerca dos 20 minutos, né? É um perigo. Qualquer lance pode acabar complicando a vida ali do Romão. Estamos chegando na marca dos 20 minutos e 15 de primeiro tempo, 0x0 até aqui. Mas, Juliano, no primeiro comentário dele, achei interessante, né? Falou que ia ser 5x0. Ô, Ju, pelo desenho tático aqui, pelo termômetro da partida, me parece ser um jogo que não será goleada pra nenhum. Os dois, aí pelo futebol jogado até agora, ambos têm chance de vencer. Mas eu não acredito que o Catanduva faça 5x0 e que nem o Bandeirante também faça. Acho que é um jogo pra menos gols. Não, não, não é pra tanto gols assim não, Rafa. É um jogo, vai ser um jogo bem disputado, né? Taticamente, as duas equipes bem compostas, né? Mas vai ser, eu acho que no, se tiver vitória para um dos lados, vai ser de um, dois gols de diferença no máximo, meu amigo. Vem bola longa, vai tentando na disputa. O Brumatti vai brigando com Gustavo Índio, afastou o perigo. E também, interessante o confronto, né? Que era o número 25 com o número 23, hein? Números altos, né? A gente, eu confesso que eu tô muito acostumado de 1 a 11, né? Mas o futebol mudou bastante. Tem aquele jogador que tem o número da sorte. Pô, eu quero jogar com esse número aqui que eu gosto. Não, esse número aqui vai me trazer azar. Você acredita em superstição, Juliano? Eu acredito sim, Rafa. Eu acredito sim. Por um bom tempo, quando eu era vivo, que eu jogava, né? Eu sempre joguei amador, né? Eu jogava com a camisa 7. Gostava, sempre gostei da camisa 7 e do número 7. Vai lá, Rafa. Vem puxando o contra-ataque perigoso a equipe do Catanduva. Acabou escorregando, não foi marcado nada. O lance limpo, vem contra-ataque com o Varolo. Vai puxando... Com a perna canhota, acabou batendo, rebatendo, vai tentando o Romão. Pegou ali só a perna dele agora, hein? Ai, ai, ai. Reclamação da torcida. Mas, pra mim aqui, acabou pegando só a perna do jogador Bandeirantino. Vamos ver se estamos enganados aqui, conferindo com o replay. Teve o carrinho aí, ó. É, o toque teve, né? Não sei se foi pra essa intensidade toda. O fato é que o Romão não levantou ainda do chão, né, Ju? É... Rafa, pra mim, eu achei que no primeiro lance ele tocou a bola,
depois, posteriormente, o pé sim pegou na canela do Romão. Bom, a gente não sabe Romão, também. Romão vinha correndo, né, Rafa? É. Às vezes a intensidade foi grande. Meu Deus! Às vezes não é por intensidade, ou às vezes é por matar a estratégia, né? Inspiradíssimo o Henrique Barbosa aqui, mandou mais um superchat. Nunca duvide do Catanduva, melhor time do interior. Escanteio pro Bandeirante, fica louco da vida ali o Ivan Canela. Gritou bastante, não gostou da marcação. Rapaz do céu, eu preciso fazer contato com esse homem pra ele mandar um pix das narrações aqui, viu? Adiciona lá, arroba Rafa Live ou arroba Narraju. Ajuda o Ju a comprar a fralda aí. Depois desse escanteio, Rafa, eu vou trazer uma informação aqui. Claro, garoto. Daqui a pouquinho que nós temos bola perigosa com o canhoto Wilsinho da equipe do Bandeirante. Tomou distância. Deu aquela olhada para a área. Tem muito movimento lá dentro. Vem bola no meio. Subiu. Afasta a zaga. Retorna na segunda aqui com o Paulo Matheus. Devolveu para o Romão. Romão deu aquela penteada de canhota. Ameaçou fazer o lançamento, mas não quis arriscar. Quem arriscou agora e deu bobeira foi o João Pedro. Vem contra-ataque do Catanduva. O João ficou caído. O Romão tentou. Vai ficando perigoso. E foi marcada a falta. Foi marcada a falta, tem muita reclamação e vai expulsar o jogador do Bandeirante. Eu acabava de falar ali com 20 minutos, né? Sobre o cartão amarelo e toma o segundo cartão jogador bandeirantino e vai pro chuveiro mais cedo, Juliano. Bobeira da zaga bandeirantina, né, Rafa? Agora vai prejudicar a sua equipe aí. 24 minutos do primeiro tempo, temos aí o restante do primeiro tempo, mais os acréscimos e ainda o segundo tempo para jogar com um jogador a menos. Mais uma vez vai ser na emoção, Rafa, narrar esse jogo aí para a equipe bandeirantina. Ali no primeiro lance deu um carrinho, né, de frente e deu a sequência e depois teve um, os dois se puxaram, né, tanto o Romão quanto vão tentar recuperar quem que é o jogador aqui do Catanduva, me parece ser o Caio Vieira. Esse primeiro foi perigoso, né? Mas ele foi ali, tentou dobrar o pé. E na hora que tinha a recuperação do Rafael Cardoso na zaga, teve um puxa daqui, puxa de lá. E o árbitro enxergou como falta e enxergou que era passivo de cartão amarelo pro jogador bandeirantino, que agora vai expulso com o segundo cartão. Mas o fato ali é que o erro da jogada foi totalmente do João Pedro, 14, que acabou ali perdendo a bola sozinho, né, Ju? Exatamente, Rafa. Erro ali que prejudicou, né? Vai prejudicar muito a equipe do Leão. Mas sabemos que o futebol, né, é inesperável, né, Rafa? É inesperado. Vamos ver como é que vai ser o andamento a partir de agora e qual vai ser a reação também do técnico da equipe bandeirantina, o senhor Thiago Oliveira. Alguns diriam que foi imprudência, alguns diriam que foi vacilo. Mas olha só, resultado em andamento, hein? Tava perdendo e empatou agora. Itapirense 2, União São João também 2, hein? União São João estava vencendo. E cedeu agora o empate, jogo que está em andamento ainda. Enquanto não cobra a falta ali, Rafa, tá? Bate-rebate, o juiz está marcando. O Henrique Barbosa mandou mais um superchat, falou boa, boa, kkk. O Leandro também, Lima, mandou um superchat. Rafa Live Monstro. Um abraço, Leandro Lima. Que beleza, hein? E eu ia trazer a informação aqui, sumiu aqui pra mim. Alô, Leandrinho! Tá aqui o Zélio Farias da Silva. Manda um abraço para o tio do Thiaguinho em Sorocaba e para os pais deles que estão em Moarama, no Paraná. O Thiaguinho da equipe do Catanduva, que era dúvida, Rafa. Ele era dúvida, ele estava contundido, né? Nos dois jogos que o Catanduva obteve a derrota, o Thiaguinho não estava presente. Rapaz, ó, a substituição o Bandeirante faz aí de emergência, né? Já indo pro sacrifício. E quem vai ali pro sacrifício é o Barolo, que está saindo, camisa 7, pra entrada do 13, Carlinhos, né? É complicado, né, Ju? O jogador acaba sendo expulso, aí cabe ao pessoal julgar, né, se achou que era pra expulsão, se não era. O fato que foi causado uma bobeira pelo João Pedro, né, realmente teve a falta ali. Não sei se era passivo de segundo cartão, mas enfim, agora já foi. E vem bola perigosa pro Catanduva. Tem o Giba na bola ali. Vamos ver quem é que vem. Tem três ali, vai confundir bastante o goleiro Douglas.
Olha a batida, pegou em cima da barreira e conseguiu afastar. Ô Ju, você falou, né, que o Thiaguinho era dúvida, rapaz, dúvida e fazendo essa correria toda, hein? Que beleza. É, ele tava contundido, Rafa, era dúvida pra, se ia ser relacionado. Nossa Foi senhora. Relacionado e tá fazendo uma fumaça, menino. Deve ter feito um teste ali, algum dia anterior, né, porque pra viajar e vir de outra cidade, quando o jogador não tá bem, nem viaja. Então deve ter passado nos testes ali. Que bom que conseguiu estar na partida. Exatamente. É um reforço para a equipe Catando Vence. Nosso amigo tá aqui assistindo o jogo do Bandeirante e prestigiando os monstros da narração, nosso amigo Kleber Diniz, Rafa. Um abraço, meu amigo Kleber Diniz, nos prestigiando aí também. Quem? O Klebinho? O Klebinho. Olha que beleza. Resultado da rodada em andamento. Sertãozinho 3, Rio Preto 0. E o árbitro, o Wilson, manda cartão amarelo ali, parece pro Thiago Oliveira, hein, Juliano? E a torcida vai à loucura, né? Porque expulsou um jogador do Bandeirante, não aplicou nenhum cartão ainda pro Catanduva. A torcida acaba ficando um pouco brava. Mas o fato ali é que o Rafael Cardoso puxou o Thiaguinho na sequência acabou atingindo o jogador do Bandeirante. Essa é a revolta da torcida, né? Ah, mas a torcida agora, até se não pegar em ninguém, se não for nada, vai querer cobrar, né? Uma expulsão. Por enquanto, o Catanduva tá tranquilo nessa questão de expulsão, né? A não ser que haja algum lance pra vermelho direto, mas não tem ninguém amarelado. Então tá jogando a segurança e vai ficar muito atento ali. O Ivan Canella, né? Que vai ficar em cima dos lances se sair cartão pra alguém. Acho que ele troca na hora, hein, Ju? Eu acho que também, né, Rafa? Tá jogando tranquilo com o jogador a mais, né? Tá vendo a sua equipe aí sair e buscar o resultado. Mas vamos lá, Rafa. Wilsonho vem puxando na velocidade. Olha que drible bonito passou. No meio de dois, deu tapa de três dedos pro Felipe Hebert. A bola viaja e fica na tranquilidade pro Felipe. Goleiro Felipe, né? O 9 é o Felipe Hebert do Bandeirante. E o goleiro número 1, Felipe. Então era o duelo Felipe. E se saiu tranquilo ali o goleirão do Catanduva. Mais de 2.700 aparelhos conectados, Juliano. A audiência crescendo cada vez mais. Eu espero que aumente mais ainda. E nós gostaríamos de pedir humildemente para vocês clicarem no like, se inscrevam no canal e façam parte dessa família do canal Futebol Paulista. Todas as partidas com transmissão. Olha o Lucas Ian, tentou afastar, acabou furando. Tentou a jogada, foi muito inteligente ali o Caio. Deu toquinho de calcanhar, né? Se desse certo, ia colocar ali o Thiaguinho cara a cara dentro da grande área. E o pessoal tá firme no superchat aqui, hein, Rafa? É mesmo? Diogo Saleme mandou mais um superchat aqui. O Leão é forte e em casa não tem pra ninguém. É o time mais tradicional do interior paulista. Abraços de Maringá, lá no Paraná, o Diogo Saleme. E o Rafael também mandou um superchat. Abraço do Botafogo de Catanduva. Vamos, Santo, 2-0. Que maravilha, hein? Bandeirante, né, que completou 100 anos de fundação em 2023, Ju. Vem bola perigosa, afasta de qualquer jeito e vai se tornando lateral. O Pablo Mato tá perguntando quem foi expulso. Quem foi expulso foi o Matheus Barbosa, Pablo Mato. Não, foi o Romão. Foi o Romão? Romão. Número 6. Foi o 6, não foi o 3? Não, foi o 6. Anotei seis. Errado, perdão. Não, sem problema. Errei, fui moleque. Anotei, eu vi lá, eu... No... Vem lançamento com os braços. Olhei um, anotei outro. Vai ficando tranquilo agora. E o Bandeirante vai tentar fazer aquele jogo no sacrifício o tempo todo, né? Mas também sabe que não pode abdicar de jogar, porque senão a equipe do Catanduva vai tentar forçar ali. De qualquer forma, tem a vantagem numérica e vai tentar fazer a vantagem no placar. Fica um pouco mais difícil a vida do Bandeirante, mas ultimamente no futebol anda acontecendo várias maluquices. O Bandeirante, jogo passado, conseguiu vencer de virada na União Sojão por 2-1. Estava com um jogador a menos. Aconteceu algo que nunca imaginaríamos no futebol dos clubes, né, da elite, que foi esse empate entre Palmeiras e Corinthians. Ninguém acreditava, o Corinthians estava com 9 jogadores. Então assim, hoje em dia eu não sei mais o que falar quando o jogador é expulso. Parece que o jogo vira uma mágica lá dentro, né, Juliano? Exatamente. Futebol é mágico, né? É mágico, mágico. É por isso que a gente ama, né, Rafa? A gente tá sempre envolvido no futsal, no futebol e tudo que envolve esporte, a gente tamo aí, mas o futebol é paixão mesmo, e é mágico por esses lances que acontecem aí, por essas situações adversas que a gente nunca imagina que vai acontecer, e acontece, né, Rafa? E sim, acontece. Não é, foi o caso aí do Bandeirante, agora vai ter que jogar com o seu atacante isolado lá na frente, né? Mas pode dar certo jogar por uma bola também, assim como o Grêmio Prudente no jogo
é, que teve, né, contra o, aqui mesmo dentro de casa, nós vimos aí o Grêmio Prudente superior até a equipe do Bandeirante no segundo tempo, né, Rafa? Concordo. Então, assim, hoje futebol com jogador a menos, às vezes vale muito, às vezes não vale muito, né? Fica uma incógnita. Até agora o Bandeirante tá com a postura boa. Vem bola viajando longa, perigosa, vai subindo o Felipe. Tentou sair jogando, tem aquela velha malandragem do futebol, né? Que o jogador dá aquela trombada, porque o goleiro já tá saindo em velocidade, tentando de qualquer forma sair no contra-ataque rápido, mas foi bloqueado. 32 minutos de primeiro tempo, Fim Bandeirante Maria. Zero, Catanduva também zero. Eita, mandaram alguma coisa boa aí. Olha aqui o nosso amigo Kleber Geni. Cadê? Sumiu. Sumiu? Sumiu. O Kleber Geni tinha mandado um superchat astronômico aqui. O Gustavo Bardella mandou também um superchat aqui. Estádio veio esse e vai, Catanduva. O pessoal sacaneia. Mandou no superchat, vamos. Vem bola longa. Vai tentando a equipe do Catanduva. Era a bola ali com o Romailson, mas acabou espirrando. Lembrando, né, que o superchat vai direto para a federação, né? Então, ajude, colabore com o superchat. Essa grana, né, não vem diretamente para nós, porém, ela ajuda a pagar pelo nosso serviço. Exatamente, ajuda na transmissão e melhorar a qualidade cada vez mais das transmissões do Paulistão A3. Então, colabore com o canal Futebol Paulista, manda seu superchat, manda um alusão para nós aí, que vai ser um prazer, sempre a gente está lendo. Ah, mas você lê o superchat e não lê as outras mensagens, é porque o superchat, ele fica muito maior e fica por muito mais tempo, né, Ju? Exatamente. O Titão tá cornetando o Kleber, que ele falou ou se arrependeu ou apanhou da mulher. É que a janelinha foi e voltou, né? Foi e voltou. Será que dá pra... foi ver o VAR do Superchat? Ele falou, mandei uma... Mandou o Milão, falou, opa, foi errado. Ele tá falando que eu mandei umas cervejas aí pro narrador e pro comentarista. Boa, obrigado, Kleber Diniz, você é um monstro. Klebinho, vou te passar o número do meu Superchat aqui, você mata ele. 0-0, o Bandeirante com um jogador a menos, Romão, foi expulso na marca dos 23 minutos. Deixa eu achar aqui um comentário, tava um comentário bom aqui, eu perdi agora, sumiu, mas eu vou fica tranquilo, aqui. Na hora que você conseguir, você chama nós. Bola longa, vai tentando o Caio ali, o Rafael Cardoso levou a melhor, mas permaneceu com o Caio, brigou ainda, recupera Gustavo Índio, vai tentando o Bandeirante, tentava a jogada com o Paulo Matheus e acabou... saindo para lateral, a favor do Bandeirante Esporte Clube. E teve uma inversão, né, Juliana, aqui no sistema tático do Bandeirante. O Lucas Ian, que estava na lateral direita, passa a ser lateral esquerdo. E o Carlinhos entrou lá na direita, que é a de origem dele, né? É, o Thiago Oliveira tá buscando opções aí para tentar surpreender o Catanduva, né? Com um jogador a mais. Vai lá, Rafa. Carlinhos bateu de longe, mas não conseguiu pegar do jeito que ele gostaria, é óbvio. Acaba saindo para a linha de fundo, é... Tiro de meta ou arremesso de meta, hein? Ah, agora quero ver você. No campo, como eu aprendi agora, recentemente, tiro de meta no futsal, arremesso de meta, meu amigo Rafael Cícero me ensinou. Eu narrava a reposição de bola no futsal, Rafa. Ah, reposição tá certo também. Uhum. Aqui a gente fala reposição também. Mas no campo é tiro de meta. Muito bem. Carol Inácio mandou um superchat. Não falou nada, só mandou superchat. O Gustavo Bardella mandou um superchatzão. O Leão vai virar gatinho hoje, vai Catanduva. O pessoal de Catanduva. A galera tá firme, tá animada, nos comentários, hein? Só tá nas provocações. E tá na torcida, é isso aí. O que vale é a resenha. Não, mas o... E apoiar a sua equipe. Exatamente. O que vale é essa torcida, essas brincadeiras sadias. Sempre são bem-vindas, né? Não precisa brigar, não precisa na rua querer ir. Sair na porrada, não precisa disso. Apenas torça, faça a brincadeira ali. E fica tudo certo. Vem bola com a equipe do Catanduva. Foi puxando. Que isso? Deixou no chão. Passou por mais um. Ele vai levando. Se deixar, vai dentro do gol. Sofreu a falta. Que jogada do Giba, hein, Juliano? É, deixaram o Giba costurar ali na entrada da área da equipe do Bandeirante. Ele fez o que quis e teve que parar o homem na falta. Porque se não para na falta, Rafa, ele ia dentro do gol. Até aí tudo normal, né? O lance prosseguiu, depois ali o Rafael Cardoso teve um contato e não concordaram com a marcação, Juliano. Chegou atrasado, ficou barato, poderia ter ganhado o cartão amarelo ali, mas o senhor Wilson ficou só na conversa e anotou aí a infração, que por si só já é muito perigosa para a equipe do Leão. É, meu amigo, é aproximadamente 23 metros do gol, hein? Para mais ou para menos, mas é mais ou menos essa distância ali. Sabe o que eu sei disso?
Porque quando eu jogava videogame, eu ia bater as faltas e mostrar. Exatamente. Então eu acho que tá nessa marca aí. Eu fiz muito gol de falta da linha. No videogame? Aham. Eu também. Era bom, eu treinava, eu ficava treinando pra bater gostava, falta. Porque falava, vai sair uma falta, aí ele chegava na hora que saía a falta, eu mandava gol mesmo. Na época que a falta era mais fácil de bater no videogame, né? Hoje em dia você treina, chega na hora... É um fatality do Mortal Kombat pra você bater uma falta, velho. É difícil o negócio. Eu faz tempo que eu não jogo, hein, os futebóis da vida, né? Vem jogada perigosa, armou, vem na batida, bateu, passa pertinho, uma pancada que veio ali, rapaz do céu, hein, pegou muito bem na bola o Pedrinho, se essa bola vai no gol, eu acho que o Douglas conseguiria talvez tocá-la, mas foi um foguete, hein, Ju? Ele ficou até sentindo ali, ele se esticou bem, eu acho que ele tava nela, mas que bola perigosa, hein, Rafa, lembrou eu batendo nas faltas, hein, Rafa, não lembrou não? De três dedos assim, não é com essa precisão, mas é o mesmo estilo, olha lá pra você ver se não é igual. Bom, vou concordar pra eu não te deixar triste. A Brisa Bulli falou o seguinte, os narradores são bons, dar audiência com um jogo feio desse não é pra qualquer um. Obrigado, Brisa. Pô, louco, bicho. Tá bom, não xingaram não, nós, é um ponto positivo, né? Vem bola longa, afasta a zaga do Catanduva, voltou pro Anguense, fiquei louco agora, perdão, hein? Errei, fui, moleque. Lucas Ian afastou o perigo, mandou lá pro Herbert, que vai tentando jogar mais isolado. Já está acostumado, né, a jogar isolado, o centroavante, mas não tão assim, né? Mas pra quem tá chegando agora, fala, mas o que tá acontecendo? Que o Bandeirante tá me afastando. O Bandeirante tá com um jogador a menos, que foi expulso com o segundo cartão ainda nos 23 minutos. Ô, Rafa, eu acho que a equipe do Bandeirante, acho que ela já treina pra jogar com um jogador a menos essa tática, será que não? Rapaz, porque foram vários jogos, hein? Foram. É sempre... Foi contra o São Caetano... Foi também contra a União São João, hoje, e eu não lembro se teve algum dia. Sai jogando a equipe do Catanduva. Opa, tá perigoso ali, o Felipe Herbert foi em cima. O fato é que jogar com a menos cansa mais, né? Exatamente. Se os atacantes ficarem dando bote em defensor, meu amigo, com esse campo que tá um pouquinho pesado, né? Choveu bastante. É, com exceção do jogo contra o Grêmio Prudente, que jogou com um a mais, né? É, e parecia que tava com a menos. Parecia que tava com a menos. O Eric Zonta tá respondendo aqui. É porque o psicológico tá assim, vixe, tá o cartão vermelho, foi pra nós. Brincadeira, Eric, gente, pelo amor de Deus. O Eric Zonta tá... Ele respondeu, vai sair um monte de superchat aqui, sumiu, né, Eric? Depois eu faço seu comentário. Um abraço pro Luiz Henrique. Você pede... tá forçando o Eric Zonta a mandar superchat pra não perder. Vem o Wilsinho procurando o ataque, acabou escapando dele. Vai, bola lá pela direita. Vai, pode ir lá, Ju, vai lá. O Luiz que mandou um superchat aqui, pede pro Kleber e o Antônio fazer as pazes, vai santo. Não sei qual a referência, mas tá dada aí. E o Lucas Delfino que mandou também um superchat, Thiago, melhor que John, Thiaguinho no Palmeiras. No Palmeiras já. E o Wanderson Araújo, bora Bandeirantes, tô torcendo de Volta Redonda no Rio de Janeiro, mandou também um superchat. Que beleza. A galera em peso aqui mandando superchat, um abraço a vocês aí que apoiam sempre o canal do YouTube Futebol Paulista e também, consequentemente, apoia a gente fazendo as transmissões aqui da A3. Vem puxando o contra-ataque Thiaguinho, ele que era a dúvida e tá inteiro na partida, bateu de longe, passou próxima, fica reclamando o pé da vida ali, o Lica queria que tocasse a bola, foi o Rodrigo na verdade, né, queria que o passe fosse nele e acabou finalizando ali, mas o fato é que quem não chuta também não faz, né? Exatamente. Ô Juliano, falando em Volta Redonda, tem jogador do Bandeirante que está, né? É, no Volta Redonda, porém, está em empréstimo, mas está lesionado, então ainda não está jogando lá, né? E poderia até ser um reforço para o Bandeirante, porém, uma lesão aí em joelho, um pouco grave, é o Gabriel Bahia. Teve também um ex-jogador bandeirantino com passagem lá, o Yuri, né? O Yuri, aquele que estava no Grêmio Prudente, então um grande abraço aí para a galera que está acompanhando. Um abraço aí, Volta Redonda, que está na elite do futebol carioca. Uma grande equipe lá do Rio de Janeiro. Deixa eu responder a Alessandra aqui, que é a mãe do Varolo. Ela tá perguntando por que o Varolo saiu. O Varolo foi substituído porque o Romão foi expulso e teve que sacrificar o Varolo pra mudar a tática da equipe bandeirantina. Tá respondida aí, Alessandra. Ela tá desesperada aqui perguntando por que o Varolo saiu. A gente compreende, né? Mas o futebol, às vezes tem que ser feito sacrifícios, né? Quando um jogador é expulso. Então foi esse o motivo, né, Ju? Quando o jogador, às vezes, é próximo do ramo onde houve a expulsão, às vezes não faz a substituição, só recua. Porém, como o Varolo é um jogador meio campista, né, joga mais ofensivo, ele teve que ser sacrificado, pois um defensor do Bandeirante foi
expulso. Então foi essa a opção aí do Thiago Oliveira. 42 minutos de primeiro tempo, Bandeirante 0, Catanduva também 0. O Eric repostou aqui o que ele tinha falado aqui, né? Que ele respondeu a equipe do Catanduva, ele tá torcendo pelo Bandeirante, ele falou, aguardando o primeiro título do Catanduvense, sem que seja o título de eleitor. Rapaz, criatividade bruta! Vai trabalhando a equipe do Catanduva. Renan, vem conduzindo pela esquerda. E o Clever Diniz mandou aqui agora o superchat dele e falou, cadê o Henrique Barbosa? Acabou o limite do cartão, vai dar Leão com um a menos. Boa, Clevinho! Uma provocação de superchat, hein? Um abraço, Kleber. Aí é briga de gente grande, hein, Rafa? Não conheço... Nessa briga eu só leio, não me envolvo, não. Não conheço o Henrique Barbosa, mas o homem veio a milhão, assim como o Bandeirante tá vindo agora. Olha, acabou escorregando, mas pegou de volta o Rodrigo. E que isso, Rodrigo? É, pra quem disse que zagueiro não tem habilidade, não, mostrou que não tem nada a ver com isso. Sai trabalhando. Lica virou a bola lá pro Renan. Vai avançando... O Santo trabalha de pé em pé. Pro Bandeirante é prejuízo, né? Ficar tirando essa bola lá em cima, porque acaba indo só um em cima da marcação, então cansa muito mais, né? Rafa, se eu dar um alôzinho pro pessoal também que não manda superchat aqui, pra achar que a gente não manda só alô pro pessoal que tá mandando superchat, o Otávio. Alessandra, fique tranquila, o juiz está metendo a mão. Eu achei que a arbitragem tá tranquila até o momento, Rafa. Discordo. Gabriel Celestino, salve Ju, diretamente da FATEB, assistindo esse grande jogo. Boa, Celeste. Meu amigo e também atleta da equipe do Porto. Gabriel Celestino, Sérgio Roberto, Força Santo. Luiz Campagnoli, de São Paulo, torcendo para o Catanduva. O Titão falou, vixe, aí eu não aguentava o Henrique, já mandava 100 mangos de cara. Titão. Titão aí, tá. Sabe aquelas brigas de escola que tinha antigamente, Rafa? Ô, louco, vai deixar. Exatamente. Caramba, fala da tua mãe, olha lá, velho. Mais ou menos assim, e a Maria Clara torcendo de Minas Gerais para o Bandeirante, família do lateral Lucas Ian, Amil torcendo. Um abraço pra galera que tá aqui no Superchat e também aqui no chat do Paulistão. É no Futebol Paulista, né? Futebol Paulista não é o Paulistão Play, né? É, pode chamar. É, no Paulistão Play eu acho que as partidas também são disponíveis, mas o principal aqui nosso é o Futebol Paulista. É isso aí, eu galera. Eu acho que o sinal é retransmitido lá no aplicativo, né? Ô, sacanagem do Tavinho. Tavinho falou que Birigui não tem shopping. Ah, não. Aí pegou pesado, né, Rafa? Olha esse jogo em andamento maluco, Juliano. Itaperense 2, União São João 4. 6 gols numa partida de futebol, garotinho. E vai ter atendimento médico ali, jogador do Bandeirante e do Catanduva também. E vai ter substituição, Rafa. Ah, não, 4 minutos. Não, é 4 minutos de acréscimo. Vai substituir a placa de substituição com 4 minutos. Então, 4 minutos de acréscimo aqui no primeiro tempo de Bandeirante 0, Catanduva também 0. E pro Catanduva vai virar uma pressão, né? A cada falta que cometer, pois a galera fica esperando, né? Ah, o árbitro vai compensar, mas não tem o que compensar. Cabe a julgamento. O primeiro cartão do Romão foi, pra mim, 100% correto. Ele deu um carrinho ali, pegou o pé de apoio sozinho. O segundo seria passivo da gente analisar. Ele não era o último homem, né? Já tinha ali uma recuperação do zagueiro do Bandeirante, Rafael Cardoso. Então, mostrou um puxão, né? Mas não mostrou se ele foi puxado. Então, o segundo cartão um pouco mais discutiu. O primeiro foi correto. O Bandeirante acha, então, né, que a pressão é normal, acontece. Vai pressionar pro árbitro também expulsar alguém de lá, mas é difícil. É difícil, só a não ser que for um lance muito assim, né, de passível de expulsão mesmo. Aí o lance. Rafa, eu acho que o foi... Não, Rafa, ele mostrou pro 3 ali, não mostrou? Não, ele mostrou o amarelo, depois o vermelho. Ah, é? Eu, no momento, me lembro de ter mostrado o amarelo. Ele deu o amarelo... Aí depois ele foi puxar no cartão e pra, aí viu, né? Porque ele deu amarelo e nem olhou pra ver se... É, se já tiver cartão, eu vou segurar. Não, ele foi, aplicou o que ele achou que era no momento. Uhum. Mas na hora que ele conferiu, já tinha cartão. Mas eu acho, aí que eu acho que ele puxou mais o vermelho mais por conta da reclamação, ou não? Será que não? Ele deu o segundo amarelo, né? Não, ele já... Na hora da falta, é assim que o jogador levanta, ele já vai dar o cartão amarelo. Aí na hora que ele vai anotar, ele percebe ele, que exato, é o jogador que já tinha cartão. Leandro Delfino mandou um superchat. É o Leonardo Delfino, meu amigo, não Lucas. Arruma aí, KKK vai santo. Mensagem meio subliminar.
E o Gustavo Bardella mandou um super chatzão aqui também, Rafa. Tá disputa de super chat aqui hoje. Briga boa, hein? Elinho Monte Azul torcendo para o Catanduva, vai Santa. Pessoal lá de Catanduva torcendo em peso aí para o Santa. Em andamento também, Lemense 1, Grêmio Prudente 4. Olha só, fora de casa, hein, vem saindo o avassalador o Grêmio Prudente. Estamos tendo bastante aí vitórias dos times visitantes, hein? Será que hoje a dia do Catanduva surpreendeu o Bandeirante? Está com um jogador a mais. Vamos ver se consegue colocar em prática, né? Porque às vezes, né, está com um jogador a mais, às vezes não acaba não dando certo. Às vezes dá. Vem bola com Paulo Matheus, levantou a cabeça, lançamento longo. Vamos ver se consegue o Carlinhos chegar nela, a bola tá difícil. Ele conseguiu salvar, opa! Acertou no próprio amigo ali. Fogo amigo, né, Rafa? É, fogo amigo. Rafa, vai... Oi, pode falar. Sabe como que é o nome do mascote do Catanduva, já que a gente tava falando do Santo aqui, né? Fala aí, garoto. Que é o mascote do Catanduva, é Mingo. O mascote do Santo foi escolhido através de votação na internet. Mingo foi escolhido com 38% dos votos, né? Olha que bacana. E faz menção ao padroeiro da cidade, que é o São Domingos. Poxa vida, que legal. Legal, gente, trazendo informações Mingo sobre Catanduva. Aí, pessoal, a organização do Catanduva, bacana, trouxe aqui. E agradecer também, né? Ela. Então, a Tamires, que faz o trabalho de assessoria de imprensa, entre outros, né? Falou que faz bastante trabalho. Que bacana. Agradecer aí por trazer para nós o press kit, né? Trouxe toda a história do Catanduva. Muito bacana aqui, uma cartilha colorida, bonita, bem organizada, Juliana. É isso que a gente quer ver, né? A Tamires Estruzani é também da cidade de Catanduva, né? Então, ela vem aí e veio colaborar com a transmissão, trazendo dados para nós, é muito bacana. Ó, Juliano, o São Caetano fez isso, o Catanduva fez também, muito, muito legal, e vamos agradecer, né? É muito bacana ver essa organização das equipes da Série A3, né, Rafa? Que são equipes de categorias, né, de inferior. Resultado aí, Rafa? Encerrado, hein? Lemense 1, Grêmio Prudente 4. E aqui, fim de primeiro tempo, Bandeirante 0, Catanduva também 0. Juliano, considerações sobre este primeiro tempo, o que você acha que foi legal ou se não foi? O que o Bandeirante pode tentar fazer aí para superar essa inferioridade numérica, né? De estar com o jogador a menos. E o que o Catanduva pode fazer para tentar quebrar essa linha do Bandeirante, que está se defendendo muito bem? A equipe do Bandeirante, né, Rafa? Já foi feito, né? O Thiago Oliveira mudou aí o esquema tático. Isolou seu centroavante lá na frente, né? Buscando aí uma bola pra tentar igualar aí a superioridade numérica da equipe do Catanduva. A equipe do Catanduva, por outro lado, precisa, né, Rafa? Aproveitar exatamente essa superioridade numérica, né? Construindo jogadas ali, né? Aproveitando os jogadores mais rápidos, o Thiaguinho, o pessoal ali da frente, pra triangular essa bola pra tentar furar a defesa do Leão, né? Eu achei resultado justo, né, Rafa? Eu achei... A equipe bandeirantina teve mais chance de abrir o placar, porém, a defesa deu uma cochilada ali e perdeu um dos seus defensores ali. E o primeiro tempo, pra mim, equilibrado, resultado justo até o momento. Muito bem, mostramos aí os melhores momentos desse primeiro tempo, né? Bandeirante 0, Catanduva 0. Nós vamos pra aquele intervalinho e daqui a pouquinho a gente volta aí, beleza? Fique ligado no canal Futebol Paulista no YouTube. Deixe seu like e se inscreva, que daqui a pouquinho nós voltamos. Fique ligado. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro. Não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuja. Arriscou um tchananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grinzuda, hein? Gol! Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack.
rolando! Começa o Paulistão A3 Sicredi! O goleiro é o único do time de Birigui, que na seleção feita pelo sindicato... Olha a batida, Dom! Vem bola com Felipe Hebert, dominou no pivô. Fez o giro, bateu cruzado! Catanduva, né? Com um jogador a mais, vai lá, Rafa. Carlinhos bateu de longe, mas não conseguiu. Vem jogada perigosa. Armou, vem na batida, bateu! Passa! De sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletude. Arriscou um tchananana. Deu um pitacoso. Meteu a grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack.
intervalinho para dar aquela respirada e também para comer um lanchinho, né? Porque o pessoal aqui do Bandeirante foi generoso com a gente. Obrigado aí, pessoal da cozinha. Ao Paraíba, que veio trazer pra gente também, Juliano. O lanche tá bom? Maravilhoso, um abraço. Se falar que não tava bom também, você vai apanhar. Tava muito bom. E cada dia melhorando mais, Rafa. Muito bom, viu? Obrigado pelo carinho com a gente. A diretoria do Bandeirante, a cozinha também, o pessoal que faz os lanches. Mandou aquele refri, mandou o lanchinho. Agora a gente vai fazer um segundo tempo muito mais feliz, né, Juliano? É. Tranquilo, calmo, tranquilo. Né? Baiguinha cheia, a gente pensa melhor, né, Rafa? Ah, então beleza, então. Então vamos aí pra esse grande segundo tempo que vai acontecer aqui no Pedro Marinho Berbel. Já foi um grande primeiro tempo, né, Rafa? Com grandes emoções, né? Oi, União São João encerrado. 4 para União São João, 2 para Itaperense. E aqui, por enquanto, 0-0. Mas vamos aí ver qual que vai ser a estratégia tomada pelos técnicos da equipe Bandeirantina, da equipe do Catanduva, para tentar aí vazar a defesa do adversário e, consequentemente, sair com a vitória. O Sertãozinho 3, Rio Preto 0. São os Grêmio Prudente 4, Lemense 1. Encerrado no intervalo, São Caetano 0 e Votuporanguense 0. O jogo que iniciou junto com o jogo aqui do Bandeirante Esporte Clube. E é isso aí, Rafa. Aqui, até o momento, sem sinais de substituição para nenhum dos lados. Então, o Bandeirante mantém o mesmo. E o Catanduva também, né? Estamos esperando ali a equipe médica do Catanduva sair do gramado para dar início, né? Lembrando que não pode atrasar. Se atrasar aí por conta da equipe do Catanduva, pode ser até multados. Ajustando os ponteiros para retornar o segundo tempo, hein? Com o senhor Wilson Adalberto Silva. Bola rolando, segundo tempo de Paulistão A3, Sicredi. Bandeirante 0, Catanduva também 0. E o Bandeirante está com um jogador a menos. Vai jogando a equipe do Catanduva. Pode vir no contra-ataque muito rápido agora. Acabou dando corte para... que é isso? Drible de salão, hein? Fez aquela peteca ali. Muito bonito o drible, porém foi para trás, né? Voltou ali e preferiu permanecer com a posse do que tentar um ataque, arriscar e acaba perdendo a bola, né? Eu falei no começo do jogo, né, da semelhança aí do Giba com o Gibinha, né? Um jogador de futsal muito conhecido nosso aqui da região, né? E ele agora faz esse lance de futsal, ficou mais parecido ainda, né, Rafa? Verdade, você falou mesmo. Vamos ver como reagem as equipes, se o Catanduva vai com tudo pra cima, se o Bandeirante vai tentar arriscar ou vai tentar segurar. O fato é que é uma disputa, confronto direto, né? É um jogo que chama um de 6 pontos. Mas por que 6 pontos se vale só 3? Porque a equipe que vence a outra, além de somar 3, não deixa que a equipe, que a outra faça pontos, né? Então ela tira 3 pontos ali, tira a possibilidade de 3 pontos e ela soma. Então é o que pode acontecer. O Catanduva está melhor na colocação do que o Bandeirante. E o Bandeirante precisa vencer a partida para encostar lá em cima, né? E tem muitas equipes do topo da tabela que estão vencendo e pontuando muito bem. Tem goleadas. Essa tabela vai de classificação vai dar uma mexida boa depois de encerrar, né, essa rodada. Tem só mais 2 jogos para terminar a noite. E a rodada, que é o Bandeirante e Catanduva. Olha o desvio! Bola pegou velocidade. Juliano, pra mim essa bola tinha desviado, num, ou eu tô ficando doido? Eu, pra mim não, Rafa, acho que ele chutou. Deixa eu ver no replay aqui. Vamos ver no replay. Não chegou a desviar. Não. No momento ela pareceu ter tocado aqui no... A bola não muda a direção do giro dela, Rafa. Que isso, hein? Você é doido, hein? Meteorologia é com o Juliano Neves. É o Narraju, não é a Maju. Então, a tabela aí... Só espera mais 2 partidas. Está 0-0 São Caetano e Votuporanguense e Bandeirante Catanduva, hein? Resultados iguais dos últimos 2 jogos desta noite para a gente poder dar o desfecho, classificações, como que fica, como que está a sua equipe, como que está aí os seus adversários, você acompanha, né? Segundo tempo de São Caetano 0, Votuporanguense também 0 e aqui Bandeirante e Catanduva também não mexeram no placar ainda, mas promete ter um bom segundo tempo. Lembrando que a equipe do Catandu vai lá. Renan vem, bola perigosa. Vai passando o Lucas Ian. Daqui eu tomei até um susto na hora que eu vi ele voltando a cabeça. Falei, meu Deus, o homem vai guardar. Mas eu não tava valendo nada porque já estava impedido. Pode falar agora, garoto. Lembrando que a equipe do Catanduva tem um jogo a menos por conta daquele jogo contra o Grêmio Prudente, né? Que foi anulado.
E na classificação, o Catanduva aparece com 15 pontos, mas na realidade é 12. Então, a mesma pontuação da equipe do Bandeirantes Esporte Clube, Rafa. Portanto, quem vencer vai a 15. Né? É importante para ambas as equipes aí não deixar o adversário se distanciar e se consolidar de vez, né, no G8. Felipe Hebert foi dominar, foi tocado. A pressão ali, né, da torcida em cima da arbitragem. Dominou bem, na hora que tentou sair jogando, foi tocado com falta, mas nenhum jogador do Catanduva ainda foi amarelado na partida. Chegamos aí a mais de 2.300 contas logadas, aparelhos conectados, hein? Fora aquela galera que assiste em 5, 6 numa TV aí. Rapaz, audiência bacana na noite dessa quarta, pode melhorar ainda. E pode contar, sabe com o quê? Com a sua inscrição, com o seu like, para você seguir e receber as notificações do canal Futebol Paulista. Isso mesmo, você acompanha todas as partidas do Campeonato Paulistão A3 Sicred, são transmitidas, tem todos aí no YouTube, as partidas já agendadas. Você não perde nada, é só clicar e se inscrever que você vai receber a notificação. Wilsinho levantou a cabeça, botou a bola na área, mas não tinha ninguém ali para chegar nela, viajou demais e ela sai. Ei, mas tem um... O que tá acontecendo aqui? Tem um... Acho que houve um estranhamento ali, eles estão se cumprimentando. Depois se abraçaram, ficou 5 minutos abraçado ali, depois... Ué... Rafa, a live tá bombando aqui, né? Mais de 2.400 telespectadores simultâneos, né? São 2.400 aparelhos, né, Rafa, conectados aqui no Futebol Paulista. E a Rosa Branca lembrou aqui, a torcida apoiando o Bandeirante, isso é excelente. Tem time de A2 e A1 que não manda gente assim ao estádio. O Rafa, eu chuto fácil, mais de 4 mil pessoas no Pedrão hoje. Cê... Olha, eu no intervalo aqui, eu fui dar uma pescoçada ali pra ver como que tá aqui, porque a gente consegue ver toda a arquibancada lá do outro lado, né, chamada de geral. Olha, Ju, pera aí, vai ter cartão ali, amarelo, ok? Cartão parece que é pro número 5, né, no meio do bolo, acabei não vendo, sim, mas parece que foi o Lica que foi amarelado, então foi perfeito. É, cartão amarelo, o primeiro da equipe do Catanduva, né? E o Bandeirante, só teve um jogador que teve cartão e foi o que levou os dois, né? Foi aí a expulsão. Então o Bandeirante ainda permanece com a menos e agora o Catanduva leva um cartão, primeiro cartão aí, ainda tá tranquilo, né, Jô? Tranquilo. Tranquilo, mas já o técnico fica de orelha em pé, né? O jogador pendurado é sempre risco de expulsão, né, Rafa? É porque o time que perde jogador, às vezes acha que... O juiz agora vai compensar. Não, o árbitro tá mantendo bem a postura, tá sendo firme. Não tá dando cartão à toa e nem não tá havendo um compensamento ali, né? Tá tudo tranquilo. Então, só lembrando, né, que a gente tem a visão aqui da lada geral, do lado de lá. Aqui nós estamos no estúdio maravilhoso, no estádio Pedro Marim Berbel aqui, né, Juliano? Estrutura muito boa. E no intervalo eu fui ver, né? Deixa eu ver como tá esse lado aqui. Tem muita gente. Júlio, você falou 4 mil... Eu arrisco aí umas 3.400 pessoas. Vamos ver depois como que o sistema de som trará pra nós o número real depois. É, lembrando que o maior público foi 3.856 pessoas. Já já o chapéu vai anunciar e a gente vai saber. Paulo Matheus bateu de longe, pegou a distância. A bola espirra em cima do Felipe. Foi bem na defesa. Levantou a torcida, mas vai saindo jogando. Só que acabou o limite das quatro linhas. É lateral pro Bandeirante, que agora consegue aí um arremate, né? Um bom batedor. Eu acredito que usou a estratégia do campo molhado, né, Ju? A bola quica, pega a velocidade. Tentou, foi um bom chute e foi uma boa defesa. Bola viaja, afasta a zaga do Catanduva. Tentou dominar o João Pedro, furou ali. A bola muito viva. Fez a tabela. O Wilsinho matou a jogada ali no meio de campo. Eu até pensei que poderia... O time do Catanduva poderia reclamar agora de um não cartão, né? Mas parece que não foi com tanta intensidade. Não, foi a falta ali no meio campo, foi mais pra parar a jogada mesmo. Acho que todo mundo entendeu assim. Ô, Rafinha, pra você ter ideia da dificuldade dessa defesa que o Felipe fez agora, eu pra trazer em nível de estrela, eu diria um nível 5 estrelas ali a defesa do Felipe. Porque essa bola no campo molhado, lisa, ela quica antes ali, a probabilidade de enganar o goleiro, meu amigo, é muito grande. E foi muito bem o goleirão ali do Catanduva, evitando o primeiro gol da equipe do Leão. Ou de repente, né, o goleiro fala, não, ela vai espirrar, já vou cair embaixo. E se ela dá uma quicada antes, ela passa por cima, né? Então, é difícil. Profissão de goleiro, meu irmão, tem que ter o dom mesmo, porque além de você, né, se posicionar bem, tá em forma, tá em tempo de bola,
Você tem que estar pronto para esse tipo de adversidade, né? Uma bola que espirra, tem que contar aí com os fatores do gramado, né? Aqui no estádio do Pedrão a gente vinha comentando, o gramado tá lindo, né? É claro que agora com a chuva vai ficando as marcas, mas daqui a pouco a gente vem. Tentou a jogada, vai subindo de cabeça o Catanduva. Cabeceou, mas já não valia nada. Está impedido, mas botou medo agora na defesa do Bandeirante. Por pouco, por alguns milímetros ou metros. Não estava em condição legal, mas foi um ótimo cruzamento do Giba. Botou a bola ali, o Lucasinha tentou subir. O Thiaguinho levou a melhor. Aí é um lance que depois é muito difícil. Aparentemente o número 9 e o Caio Vieira estavam um pouco à frente, né? E foi então... não foi validado o gol, no caso. Não temos a revisão de VAR. O lance é decidido lá no momento mesmo. Juliano, achou que estava, achou que não estava? Pra mim, parecia estar um pouco à frente. Parecia. Lance difícil, né, Rafa? Mas o Bandeirinha estava bem posicionado lá pela direita do ataque do Santo. E ele estava bem mais posicionado, na minha opinião. Ele estava um pouquinho à frente, assim, o corpo à frente. Parece que o ombro, né? Parece. O pé não. O pé parece que está na mesma linha ou até atrás. Mas o ombro, ele se inclina um pouco mais. Eu acho que o Caio estava um pouco à frente, sim, bem marcado o impedimento. E a defesa do Bandeirante agora foi salva pelo impedimento. Lucasinha vai tentar daí, a bola espirrou. Olha só, ficou perigoso para a equipe do Catanduva. Carlinhos domina. Vai sair jogando a equipe do Bandeirante com um a menos, mas vai melhorando na partida significativamente, hein? Vem a bola longa, afasta de cabeça. Vai permanecer daí, Lucas. Acabou pegando mal. Tá com confiança pra bater ali, mas acabou faltando rumo pra ele, né? Tá arriscando, do jeito que veio ele pegou de volta, mas pegou mal na bola. E voltaram os superchats aqui. Olha só, a batalha de chats. Na nossa transmissão no canal Futebol Paulista, o Dejair Rosa mandou aí um superchat. Manda um abraço pro pessoal da diretoria do Santos. Tá mandado um abraço aí pro pessoal da diretoria. E também para o nosso amigo Dejair Rosa. Também teve um superchat do Rafael. Um abraço pro Maurício Tadeu do Jardim Paraíso de Catanduva. E o Eric Zonta tá cornetando aqui. Será que o Catanduva vai fazer 6 substituições hoje de novo, fazendo menção ao jogo que foi anulado, né? Mas eu acho que agora tá ligadinho. Vai ter, será que vai ter substituição ali, Rafa? Daqui a pouquinho vai vir substituição no Catanduva aí, sinalizando o número 17, o Índio. Vamos ver quem é que sai daqui a pouquinho. Tem algum jogador, Juliano, do Catanduva que você acha que nesse momento não está bem para continuar, não está rendendo bem para essa substituição? Ah, eu acho que é muito cedo, né, Rafa, para poder falar isso aí, mas eu acho que é para colocar sangue novo, para aproveitar essa vantagem numérica do Catanduva, né, que não está surtindo efeito. Está com um jogador a mais, mas não está surtindo efeito e está aí a substituição. Foi estratégica, porque exatamente. Acaba saindo, então, o número 5, Lica, e vai entrar o 17, Índio. Foi inteligente. O técnico, o Ivan Canella, pra mim ele foi inteligente. É uma substituição que eu arriscaria fazer. Porque ele sabe que o jogo fica um pouco mais nervoso. Ele viu que o Bandeirante melhorou um pouco. E é um jogador, um volante de meio campo, né? Que de repente pode fazer mais faltas e pode ser expulso. E aí fica muito ruim. Ele foi muito inteligente pra mim. Vem bola com o Giba, tentou de cabeça. A bola passa no cantinho, sai pra linha de fundo. Mas, Juliano, concordo então com a substituição? Concordo. Foi inteligente, né? Jogador pendurado é sempre risco de cartão vermelho, né? Então, pra jogar ali com a cabeça mais tranquilo, né? Porque se precisar no devido momento fazer a falta pra matar a jogada, não tem nenhum jogador pendurado, né, Rafa? Exatamente. Ele não quer correr esse risco de perder algum jogador e dar a chance pro Bandeirante igualar, né? A bola saiu aí pela lateral, então. Eu acho que foi mesmo uma substituição mais tática, né? Mais técnica ali do que taticamente, né? Técnica seria se o jogador não tivesse bem. O jogador tava bem. Olha, placar inaugurado. O São Caetano 0, Votuporanguense 1. Votuporanguense vem crescendo, jogando muita bola. E vai encostando ali cada vez mais, hein, Juliano? Eu não sei como tá a classificação, se está na liderança. Mas o fato que o Votuporanguense deu uma arrancada boa na competição, ganhando aí. Ganhando, empatando jogos heróicos também. E agora vencendo fora de casa. Eu até o momento que eu vi a classificação, o Votuporanguense estava em terceiro. Terceiro colocado, se eu não me engano. Se eu não me falha a memória. E o São Caetano estava em penúltimo, né? O São Caetano vem numa situação muito preocupante, né? Teve a queda no ano passado. Esse ano também está numa posição muito incômoda, né? E é um gigante o São Caetano, né? Hoje vive uma realidade muito diferente. Dificuldades enormes, né? E se cair para uma quinta divisão, a situação acaba ficando mais complicado ainda para a instituição, né? É um time. Mas faz parte do futebol. Time grande de tradição, né, Rafa? Teve aí nas pontas, na elite do futebol brasileiro. Muita história para contar. Muita história para contar. Carlinhos
Bem, bola parada, viajou, foi passando no segundo, Felipe, saiu bem nela. Infelizmente, né, o futebol tem dessas coisas, né, Rafa? Às vezes a equipe não vem bem, vem caindo. Vê aí o exemplo nosso, né? Eu sou torcedor do Corinthians, você também é, que eu sei. Nosso Corinthians não vem fazendo uma boa fase, né, Rafa? Mas começou aí a dar os primeiros passinhos, né, Rafa? Até no, na elite tem esses... O Santos, o próprio Santos que caiu aí, né, de divisão, né, Rafa? O Santos que caiu de divisão, porém no Paulista, melhor campanha, vem jogando muita bola. E tem tudo pra subir de olhos fechados a segunda divisão se continuar mantendo essa vontade de jogar. Tem que parabenizar, né? O time tá conseguindo dar a volta por cima aí. Claro que ainda não é o Campeonato Brasileiro, porém, eu acho que é animador, né? Pro torcedor do Santos ver o desempenho do time, ver arrebentando ali, né, no Paulistão. Então eu acho que é a esperança, né? Porque o Santos é um time que não... Pela história do Pelé, pelos títulos, pelo tamanho do Santos, é uma equipe que não merecia ter caído de divisão, porém... Acabou entregando o bandeirante, agora é chance! Vai bater pra fora! O Caio Vieira roubou a bola sozinho! João Pedro entregou ali, de graça pra ele, falou, faz! Saiu o Douglas tentando fechar, bateu muito em cima, Juliano. A segunda jogada preocupante do João Pedro. Uau. Foi em cima dele que aconteceu o lance da expulsão do Romão e agora ele acabou ali. Acabou perdendo a bola sozinho, né? Deu passe no pé do Caio, que desperdiçou também. Oh, Rafa, cartilha do futebol amador, do futebol de várzea, do futebol profissional, do futebol de elite. Essa bola não pode ser cruzada na frente da área, Rafa. Já foi muito bem. Já não só pode. Tinha ele, só, ele tinha muito espaço pra jogar. Eu confesso que eu não entendi o que ele pensou ali. Essa bola não pode ser cruzada na frente da área. É sempre perigoso ali. Contou com a sorte do Caio ali errar a finalização, mas grande chance da equipe do Catanduva nesse segundo tempo. Bobeira, muita bobeira do João. Eu ligaria o alerta aí. Assustou a torcida. Os reservas do Catanduva saíram comemorando já, porque se tivesse do lado do Catanduva, falou, opa, agora é caixa. Porém, o Caio não aproveitou uma chance de ouro, hein, Juliano? Porque o Catanduva, ele veio um pouco melhor, né? Não tá assim sobrando, mas perdeu uma chance dessa, não você, pode né, também, você né? Você perderia esse gol, Rafa? Eu perderia. Não, é porque eu sou ruim. Mas ele não poderia perder, porque ele é profissional. Aí vem aquelas coisas, né, que torcedor fala assim, ah, o cara treina... Foi falta. O cara falou assim, o cara treina pra isso. Mas, Juliano, o fato é que na hora que você tem a chance, você só tem uma decisão a ser tomada, né? Você não pensa, ah, mas e se eu cortar? Não, você tem que tomar a decisão. Ele até bateu bem na bola, mas o Douglas ali, não sei, né, se cresce na frente, tira ângulo, o cara fala, meu Deus, olha o tamanho desse goleiro, o que eu faço agora? Ah, vou bater. Bateu... Se ele tenta bater no meio das pernas, talvez, né? Ou no canto. O fato é que a gente aqui de fora tem muita solução pro que aconteceu. Lá dentro, a decisão é uma só, né, Ju? É por isso que tem os gênios do futebol, né, Rafa? Que são aqueles que tem aquela frieza na frente do gol ali, na hora de marcar o gol, que tem aquela frieza do Messi, Cristiano Ronaldo, entre outros aí, que na frente do gol parece que tá a mesma coisa que tá tocando a bola de lado, né, Rafa? E tá, chamou pra aquecimento o técnico Thiago Oliveira ali. Dois, se eu não me engano. Dois jogadores virão no bandeirante, né? O João Pedro, número 14 do bandeirante, não vem bem na partida, né? Não sei se pode ser ele um dos substituídos, mas o fato é que ele, numa partida dessa tão importante, deu duas bobeiras aí que não pode, né? Tem que tomar muito cuidado. E vem aí Felipe Cordeiro, com a camisa número 8, e o Léo Almeida, Rafa. Léo Almeida, estreia do Léo Almeida. Wilsinho levou na velocidade, mas a bola acabou pegando muita velocidade. O Lucasinho tentou o passe direto, acabou perdendo também. O fato que o bandeirante vai tentar movimentar, né? O jogo tá difícil, tá complicado. Escapou de uma agorinha, inacreditável, né? Assim, não foi um gol perdido, mas foi uma chance desperdiçada. Porque gol perdido, a gente fala que quando é o cara e o gol, o cara bateu pra fora. Agora tinha o fator do Douglas, né? Que é um goleiro também que você até trouxe pra nós, que foi destaque da competição, né? Está sendo o destaque. Às vezes isso pesa, né, pro atacante. Pesa, né? Goleiro bom também tem que ter sorte, né, Rafa? Não é? Recupera a bola, João Pedro. Tem a chance. Felipe Herbert dominou, demorou um pouquinho pra soltar. Ela acabou perdendo tempo. E foi tocado com falta. Falta a favor da equipe do bandeirante. Substituição, Rafa. Vai lá. Entrar o Felipe Cordeiro com a camisa número 8. Vai sair o 10, o Wilsinho. E vamos aguardar aí
Vamos ver quem vai ser a placa para ver quem será o segundo, né? Você tem mais propriedade para falar do Léo Almeida, Rafa? Ele tá retornando ao clube, né? Vai sair o número 14 e o João Pedro. Exatamente, Rafa. A gente destacava aí que o João Pedro não vinha bem, né? Entregou essa bola aí. O técnico teve a mesma leitura que a gente aqui de cima. O Wilsinho talvez, né, seja um pouco por desgaste, vem jogando as últimas partidas, né? Tentar, no último lance, tentou um pouco, a bola acabou escapando dele. Então, tá um pouco abatido. E o João Pedro, não sei se desgaste, se opção tática, mas foram feitas as substituições. Entra o número 8, o Felipe Cordeiro, né? Que é um jogador bastante experiente. Entra um jovem também, que quando você vê assim, a anatomia de um jogador assim, é um pouco mais baixo e magrinho, você fala, nossa, vai vir correria, hein? Então, eu acredito que seja essa a característica do jogador Léo Almeida. Exatamente, e também porque o Wilson tá jogando isolado lá na frente, né, Rafa? Tem bastante desgaste. Mais uma bobeira, o Bandeirante deixou ali. Vem a chance, Thiaguinho levou de canhota, vai finalizar, bola passa no canto. Juliano do céu, o que tá acontecendo com a zaga do Bandeirante? Rafa, a zaga do Bandeirante tá cochilando mais uma vez, essa bola cruzada na frente. Eu acabei de falar na cartilha do futebol. Repete o mesmo erro e conta mais uma vez com a sorte. E a torcida vai à loucura. Brava a torcida aqui, hein? E não é pouco, viu, Rafa? Não é pouca torcida aqui pegando no pé dos jogadores do Bandeirante. Mas tem muito, muito jogo pela frente ainda aí pra poder consertar esses erros. Mas numa dessa pode ser fatal, né, Rafa? Será que a pressão, assim, né? Não pressão por resultado, mas a pressão da torcida tá invertendo? Porque a torcida abraça bastante o time da casa, né? Mas o fato é a dificuldade de estar com a menos, ela já é grande, né? Porém, a equipe não pode ela ceder o gol, né? Que seja, de repente, por mérito do adversário, mas do jeito que estão acontecendo é perigoso. A condição é legal, Felipe Rebert dominou, foi tocado! E mandou seguir, disse que não foi nada. A equipe do Bandeirante levanta toda em cima da arbitragem. E agora vão todos pra cima do árbitro lá. Vai vir. Ixi, rapaz. Aí vai virar confusão, hein? Bom. Muito empurra, empurra daqui de lá. Eu não entendo porque a equipe do Catanduva tá nervosa no lance, né? Sendo que quem tá nervoso é o Bandeirante. Reclamando do lance ali no Felipe Herbert, de um possível pênalti. No momento que a gente vê em velocidade, né? Tudo parece ter realmente acontecido, mas eu prefiro ver. Eu acredito que não foi pênalti, replay, mas... Né? Ah, foi falta, falta, foi falta sim. Muita fora falta. Da área e falta pra expulsão. Pra expulsão, cartão pra vermelho. Expulsão. Errou a arbitragem nesse lance, Rafa, provocando esse tumulto todo, né? Mas foi falta sim em cima não do Felipe Herbert. Não seria pênalti, tá? Foi... Não era tá bem não, longe, pênalti, mas não. Olha, o pé do goleiro Felipe... O Felipe derruba o Felipe, né? Felipe Herbert, não sei se... Eu acho que teria chances de continuar no lance, mas penalidade não. Você pegou pra quem foi o cartão amarelo? O cartão amarelo do Bandeirante foi... vamos tentar recuperar aqui. Parece que foi pro número 3, o Matheus Barbosa. Não, perdão, eu acabei falando errado. Preciso ver novamente, tentar pedir auxílio do replay pra gente tentar identificar. Mas o fato é que foi falta e como o goleiro era o último homem, provavelmente era expulsão, né? Mas nem a falta foi marcada. Vou ver se o Zé depois consegue voltar o momento da falta. Felipe Cordeiro levou. Foi puxando pra cima da marcação. Levou a melhor agora. Vai tentando. A equipe do Catanduva se segura. Gustavo Índio tentou roubar a bola. Deu o carrinho agora e pegou só o jogador. Pode ser que a arbitragem acabou ficando nervosa na partida ali, né? Porque esse lance do Gustavo Índio também, eu acho que era pra cartão amarelo. E agora abriu, né? Pra quem foi o outro cartão? O outro cartão, eu tô tentando... Nós vamos tentar, mas... Esse aqui, eu acho que foi pro Gustavo Índio. Vou ter que usar o auxílio do replay depois. Eu acho, vamos ter que ver aqui. Ou se foi pro Paulo Matheus. Cartão amarelo pro Paulo Matheus, então. E no momento lá daquela falta, depois a gente vai tentar ver. Vamos ver, ó. Vamos pedir pro replay ajudar nós aqui, que vai...
O lance, a falta foi um pouquinho depois. Depois a gente tenta. Vem lance com a equipe do Catanduva, que vai tentando jogar, vai tentando levar o Bandeirante lá pra defesa. O Bandeirante melhorou na partida, hein? Conseguiu uma bola fantástica, né? No lançamento no Felipe Herbert, ele chegou na frente. Teve o contato ali do goleiro, claro, né? Ó, escuta a renda aí, a renda aí, número pra gente saber depois. Vem bola com o Catanduva, foi levando! Acabou se jogando o jogador ali do Catanduva. E a bola, 3 mil e quantas pessoas? 3.700? 3.700 pessoas, Rafa. Ó, Juliano, nós ficou no meio do caminho, meio você. Caminho. Você falou 4, eu falei 3.400? Empate técnico. 300 pra lá, 300 pra cá, ó. Foi 300 a mais do meu e 300 a menos do seu. Empate técnico. Ficamos bem. Tecnicamente, estamos bem. Então quase. Um grande público mais uma vez aqui no Pedro Marinho Berbel, fazendo a sua parte, apoiando a equipe bandeirantina em casa. O Rafa, o jogo esquentou. Esquentou. O jogo esquentou, ficou bom. Eu esperava um pouquinho mais, né? O segundo ficou melhor. Ficou bom, eu tô dando. O pessoal aqui do chat tá até perguntando, esqueceram de nós? Não, não esquecemos. É que o jogo ficou. Ficamos emocionados com a partida. Afasta a zaga. Daqui a pouquinho o Ju vai ler os comentários aí. Fica tranquilo, galera. É porque o jogo tá caliente. E às vezes sai uma substituição, a gente tem que passar os dados certinho. Às vezes sai, Ju, também um cartão, a gente tem que estar ligado. Então, por isso que não dá pra ver sempre. Não dá pra ver o chat às vezes, o pessoal manda o WhatsApp aqui sem chance da gente escutar. Não tem essa possibilidade de estar ouvindo, tá, gente? Então, agradeço os amigos pelo carinho, por acompanhar a gente, mas não tem como a gente ver o WhatsApp. Só ver a notificação ali, mas não dá pra ler, não. Tem que ser lá no YouTube! Vai lá, Rafa. Vem, Thiaguinho, vem botando fogueira, hein? Bom jogador. Ajeitou, vem na batida de longe! Olha, eu vou falar uma coisa pra você. Por essa defesa, a confiança do goleiro tá muito em alta, né, Juliano? Porque essa bola com campo molhado, e ele faz em dois tempos, mas faz tranquilo, ela não espirra. Não, ele tem que estar com muita confiança, porque essa bola molhada, às vezes o goleiro tenta segurar ela, bate, espirra, pode passar até no meio da mão, né, Ju? Não, ele tem que estar confiante mesmo. Campo molhado, a bola lisa. Vai lá, Rafa. Paulo Matheus levou a melhor, roubou a bola. Tem a chance. Ajeitou. Vem bola com o Léo Almeida. Encara a marcação, balançou de direita, levou a melhor. Bateu a bola, espirrou, afasta a zaga do Catanduva. O Bandeirante sobe o termômetro da partida, Juliano. Duas ótimas substituições da equipe do Bandeirante, Rafa. O Léo entrou com uma vontade absurda e o Felipe Herbert nesse lance polêmico, né, que teve aí, né, da arbitragem, estava envolvido as duas substituições do Thiago Oliveira surtindo efeito para a equipe bandeirantina. Vem trabalhando a equipe do Leão, Matheus Barbosa. Girou a bola, Carlinhos domina, não saiu. É aquela bola que preocupa, né, a torcida bandeirantina, porque já bateu duas no pé do defensor ali e a torcida quer que chuta pra longe. Rafael lançou pra frente, tentou fazer o domínio, foi tocado com falta. É falta pra equipe bandeirantina na linha intermediária e o tempo é 71 minutos de partida. Bandeirante 0, Catanduva também 0, Juliano. Substituição dupla no Catanduva, Rafa. Vem o número 15, o Michelon. E o 18, Gustavo Henrique. Vamos ver quem vai sair. Eu particularmente gostaria muito de ver o Thiago. Thiago jogando, né? A gente quer ver sempre quer ver jogadores, né, famosos, que tiveram bastante história em clubes grandes, né? Eu tô esperando pra ver que hora que ele vem pra jogo, se ele virar, né? A gente também não sabe. Às vezes, se tá na dúvida, né, Ju? Viajou ali. Às vezes vai no sacrifício, como que vai. Vai sair o 16, Giba, para a entrada do 18, Gustavo Henrique. Então, essa é aí o segundo ato, né? A primeira substituição da segunda parada do Catanduva. E vai sair também o número 8, Pedrinho, para a entrada do número 15, Michelon, Juliano. E o Bandeirante também vem, gente? Também. Vai lá, fica à vontade, você faz aí. Que eu também tô anotando meu aqui. O número 16, Gabriel Teixeira, na equipe do Bandeirantes vem. Eu acredito que vem mais uma, são duas substituições na equipe do Bandeirante também. É porque tem que aproveitar, talvez, pelo ato. E o número 20. Tem jogador do Bandeirante caído, né? Parece que é o zagueiro, o Rafael Cardoso. Talvez seja ele. E o Gabriel Tota também. Ah, beleza. Rafael tá caído, né? Parece que não tem condições. É, tá saindo mancando ali.
Rafael Cardoso, exatamente. Sai Rafael Cardoso, 4 entra o 16, Gabriel Teixeira, Ju. Exatamente, Rafa. E vai saindo Gustavo Índio com a 23 para a entrada do 20, Gabriel Tota. É, o Bandeirante não tá querendo saber de empate não, hein? Claro que teve que trocar um zagueiro porque acabou sentindo, mas colocou bastante fumaça em ataque aí, hein? É, vai pra, arriscar. Vai pra cima, né? Eu gosto dessa postura, porque muitas às vezes, né? Ah, não, vamos segurar esse empate, mas você tem que segurar mais de 20 minutos um time te atacando, sufocando, é perigoso. Às vezes, se você atacar mais, você impulsa o adversário de volta, né, Ju? Exatamente. É, o técnico é arriscado, né? O técnico da equipe do Catanduva percebeu isso também, fez duas substituições, né, Rafa? Até pra repor, né? A correria. Até pra repor a correria, pra correr atrás aí da equipe do Bandeirante Esporte Clube, Rafa. Sim, claro. Mas olha, é interessante, o Bandeirante deu uma melhorada boa na partida e o Catanduva parece ter sentido, né? O Catanduva tá com a mais, mas tá jogando no erro do Bandeirante, né? Não tá se arriscando, se atirando. Tá esperando o Bandeirante cometer um erro pra ir lá e tentar. Teve duas chances já. O Wilson tomou cartão amarelo no banco, Rafa. Ah, é? Uhum. Que beleza. Por quê? A reclamação. Paulo Matheus, vem bola. Viajou, vai passando na área. E passa por todo mundo. E vai saindo pra linha de fundo, é tiro de meta. Teve um contato ali em cima do... Teve um embolo do ali. Do Tota, mas não é... Também o time que tá com a menos, o corpo vai ficar automaticamente fica um pouquinho mais mole. Vamos ver se foi esse o caso. Eita, rapaz, teve um enrosco fora da área. Foi praticamente um golpe de arte marcial ali, Rafa. De quem em quem? Foi em cima do jogador Bandeirantino. Ele deu um abraço de urso nele ali, caiu junto. Mas o juiz entendeu que foi lance normal. Segue o jogo. Muito bem. Mais de 3.500 aparelhos conectados. Que emoção, que alegria, que beleza, torcedores de Catanduva e Bandeirante. E aqueles que são amantes do futebol, né? Porque tem uma galera que tá assistindo porque gosta, né? Às vezes não torce pra ninguém. Mas fala, pô, quero assistir um jogo aí. Tô de boas nessa quarta-feira, quero curtir. E foi marcado a falta a favor do Catanduva. Juliano, vai de recado, garoto. Mais de 3.400 pessoas conectadas aqui no YouTube Futebol Paulista, presenciando, prestigiando essa partida, né, Rafa? E temos aqui o Mark, cadê o Mark? Sumiu o Mark DJ, Novo Horizontino. Dá 4.000 a 4.500 esse público da elite paulista. Birigui tá de parabéns com um público de 3.700 prestigiando aí a torcida do poderoso Leão da Noroeste. Um abraço aí pro Mark DJ. O Ednei Buzato tá profetizando um gol. A Evelyn Borabeck. O Eric Zonta falou que só tem cartão pra um lado. O Eric. Tá bem distribuído os cartões, né, Rafa? Tá. Com exceção de um ou outro. Tiveram poucos cartões, né? Teve mais pro lado do Bandeirante, né? Uma expulsão e. Agora acabamos de recuperar aqui o. Nosso querido José Walter recuperou o lance pra nós. Tinha sido o Gustavo Índio que fez uma falta, sofreu o cartão, a gente. Acabou não vendo no bololô ali. Eu tinha marcado. Vem bola parada, bateu em cima da barreira. Vai tentar de novo. A posição é irregular, está impedido. Mais o Raul Douglas. Eita, Douglas, hein? Goleiro, hein? Eu tinha marcado justamente pro Gustavo Índio aquela hora do cartão amarelo, né, Rafa? Eu só não tinha confirmado se era pra ele mesmo. Mas foi substituído aí, foi inteligente também. O Thiago Oliveira tirou aí os jogadores pendurados pro Leão poder jogar mais solto, né, Rafa? É, o goleiro do Bandeirante, o Douglas, ele tem uma característica, parecer aqueles caras que não gosta de perder nem no, como diria meu saudoso pai, né, Jansen Napoleão Cícero, não gosta de perder nem no para o ímpar. Parece ser extremamente competitivo, né, o lance não valia nada, mas ele tava tão focado, ele falou, quero nem saber, foi na bola, fez a defesa bonita, mas essa não pontuaria nos aplicativos, né, João? Não, essa não tava pontuando nos aplicativos de pontuação. Manda um abraço pro meu amigo Caê, lá de Hortolândia City. A Caê, que é a abreviação de Carlos Henrique Paiate, né? Que é um amigo meu de infância. A gente estudou junto lá. Eu sou de Hortolândia também. Um abraço pro pessoal lá de Hortolândia, pro filho dele. Você era de uns... Eu sou nascido em Santo André e fui criado em Hortolândia. Ah, então beleza. Então. Beleza? Pra deixar bem explicado. Você é de todo lugar. Você é a música do Raul Seixas? Eu sou a luz das estrelas. Exatamente, né?
Então um abraço pro meu amigo Carlos Henrique, o filho dele, o Carlinhos, e a filhota dele, Rafaela, e toda a família dele lá, que tá nos prestigiando lá em Hortolândia, dando audiência pra gente aqui no futebol do Paulista A3 Cicred. Lance restaurado e revisado, o cartão foi pro número 8, Felipe Cordeiro, eu acabei falando errado, viu? Então, o jogador Leão deu uma matada no lance ali, porque era contra-ataque velocíssimo, né? No lance da confusão lá, que não teve a falta nem cartão pro goleiro Felipe. E vem seguindo a equipe do Catanduva, vai tentando se atirar. Vem atacando com perigo, Índio vai ter a chance! Gabriel Teixeira ficou caído, sentindo ali um pouco. Saiu jogando o Carlinhos. Levantou a cabeça. O lateral Carlinhos enfiou a bola pro Felipe Herbert, mas não vai dar pra ele chegar. Chegou afastando ali o Brumatti também. Zagueiro não apareceu muito na partida, mas quando aparece, sempre tranquilo, né, Ju? Falei com ele e não me ouviu. Eu tava lendo um comentário aqui, Rafa. Tô brincando, mas... Não, me perdoe, não prestei atenção, mas repete pra mim, por favor. Não, estava falando sobre o jogador Brumatti, o zagueiro do Catanduva, que não apareceu muito na partida, mas quando chega ali e sai jogando na tranquilidade, dando muita segurança. É um jogador que apareceu pouco, né, Rafa? Pouca vez foi citado o nome dele, mas bem contundente na defesa do Catanduva ali. Quando precisou dele, ele estava ali pronto, né? Muito bem. 79 minutos e 17 de segundo tempo, né, de jogo. Porque o nosso cronômetro ele é alterado, já para seguir do padrão, né? O segundo tempo ele começa do 45. Olha a jogada, tentou ali o Léo, bateu direto. O Lucas Ian conseguiu, segura ali o Gabriel. Ave Maria, pega esse tijolo, papai. Perigoso, mas foi marcado a falta a favor do bandeirante, é isso? E vai ter cartão? Cartão amarelo. Cartão amarelo me parece ser pro número 9, o Caio Vieira. Isso, será que é isso mesmo, garotinho? Eu acho que eu tô certo. Olha só, em cartão amarelo para o atacante do Catanduva, o Caio Vieira. Mas, ó, no momento que ele subiu ali, me pareceu ter um braço um pouco mais alto, né? Acabou pegando no defensor leonino. Porém, teve a sorte ali o bandeirante de ter essa falta, Juliano, porque vinha mais um contra-ataque daqueles de tirar o forgo. Era um contra-ataque perigosíssimo para a equipe do Catanduva, mas ficou caído e tá sentindo ali, Rafa. Parece que foi algo muito sério mesmo. O juiz estava em cima do lance, parou a jogada. Tá se levantando, tomando. Ô, Ju, vou pedir um detalhe pro Panga. É, o pessoal aqui, eu não sei, né, se vai dar para pegar legal, mas o pessoal, uma ala dos cadeirantes aqui assistindo, né? Ele vai puxar para nós aqui o nosso Gilberto. Tem uma ala aqui, só da galera, os cadeirantes, né? Estão ali assistindo, prestigiando, né? Tem uma galera que também tá atrapalhando eles enxergar ali. Eu vou descer e vou dar uma dura neles, Juliano. Mas estão acompanhando o time do coração deles, né? Que é o Bandeirantes Esporte Clube. Então tem um espaço dedicado a eles para que possam prestigiar o futebol e torcer pro seu time do coração, né, Ju? E a galera ali... É que futebol, o pessoal acaba ficando, às vezes, né, muito eufórico. Quem tá na frente, mas... Tem uma galera que tá um pouco à frente deles ali, precisa dar uma licencinha. Exatamente, mas é muito bom essa acessibilidade que há nos estádios, há em muitos lugares aí, né, Rafa? Ainda falta muito ainda pra... Tem que melhorar bastante, acessibilidade, mas né, aqui, pro pessoal poder ter acesso, né? Aqui no Pedrão, os acessos, né, é claro que a gente fala do lado de fora, né, não convivendo, mas eu tenho um filho especial, né, que ele utiliza a cadeirinha, né, meu filho Matheus, tem 7 aninhos, ele nasceu com microcefalia, né, devido à zika. E eu frequento vários lugares com ele com a cadeirinha. Então, aqui no estádio, é um lugar tranquilo para entrar, né? Nas arquibancadas aqui, não há essa rampa lá em Simão, mas tem esse lugar dedicado aqui embaixo para que eles possam ficar mais tranquilos, né? Assistir. E um grande abraço para minha família que está assistindo, meus amores lá de casa. Flávia, Pedro e Matheus. Exatamente, né, Rafa? E tem muitos lugares ainda que falta realmente essa acessibilidade para melhorar. Né, tem que evoluir muito, mas já evoluiu bastante, né, Rafa? O pessoal tá tendo essa conscientização da acessibilidade, né? Em lugares públicos, assim, frequentados, é obrigatório ter, né? É, sim. Então... É lei. Mas tem assim que... como as vagas, tem que estar adaptado, senão, vamos supor que o estádio não tivesse esse acesso, não poderia nem ser liberado, Ju. Exatamente. Pelo policiamento e pelos laudos dos bombeiros. Exatamente. Tem que ser cumprida a regra, né, Rafa? Tem que ser cumprida. Tem que ter a lei e tem que ser cumprida. Justamente pra isso aí, todo mundo merece... O mesmo espaço, mesma acessibilidade de todos, né? Olha, o jogador... Para o mesmo lugar. Perdão, o jogador Léo Almeida tá sentindo ali, né? Eu confesso que no momento eu não vi o que aconteceu, eu acabei... estava prestando atenção em outra situação aqui,
e ficou caído, eles reclamando um toque, né? E os jogadores bandeirantes vão em cima ali da arbitragem reclamar. Tem ali, utilizando até a lanterna aqui, rapaz. Dá pra ver tudo com essa câmera, meu amigo. É doido, hein? Como diria meu irmão, dá pra ver até tornozelo de pernilongo. Tornozelo? Pernilongo tem tornozelo? Você sabe? Eu não sei. Eu não sei te dizer. Eu vou pesquisar. É que tá? Meu irmão é um eu vou pesquisar. Fanfarrão. Rafa, deixa eu mandar um abraço aqui pra Alessandra, a mãe do Varolo. Ela tá aqui com coração de mãe apertado. Acabou, deixa eu explicar pra ela. Não, é só o lance aqui. Uhum. O índio acabou deixando um pouquinho o braço e pegou no rosto mesmo. Ah, sim. Vai lá, Ju, pode falar. Alessandra, depois que é substituído, o jogador não pode mais voltar. Então, portanto, o Varolo não volta mais nessa partida, né? Infelizmente, você que está assistindo. Mas pode estar acompanhando e torcendo pelo Bandeirantes Esporte Clube, que é o clube do Varolo, né? Que é um garoto muito habilidoso, né? Faz muita falta na equipe bandeirantina, mas foi substituída por conta da expulsão. Muito bem, Juliano. Muito bem pontuado. No futebol tem 5 substituições para cada lado. Porém, quando o jogador é substituído, ele não pode voltar mais. Diferentemente do futsal, que é livre, pode trocar quantas vezes quiser. Falta e alguns campeonatos de campo, minicampo também é liberado, né? O futset. Agora, no campeonato de 11 amador, alguns liberam, alguns não. Mas aí é uma outra realidade, né, Ju? Exatamente. O José Otávio Dionísio tá falando assim: lamentável a atitude do comentarista dizer que o árbitro está bem. Você não entende futebol, o juiz está prejudicando o Bandeirantes, você não vê isso. Ô, José Otávio, eu vi, eu pontuei justamente o lance em que o juiz, e na minha opinião, no meu ponto de vista, estava errado, sim. Foi falta em cima do foi o Felipe Herbert, Felipe Herbert foi falta clara, ele errou, sim. Possivelmente seria um lance de gol, né? Se o Felipe Herbert tivesse ficado em pé, esse lance que está sendo revisado aí. Então eu tenho que ser justo. A arbitragem em si não está prejudicando o Bandeirantes Esporte Clube totalmente. Esse lance em si, sim, prejudicou. Vem o Léo, bateu a bola na área longa, tentou fazer o gol, mas afastou o defensor do Catanduva ali. E vai ser escanteio do Bandeirantes, que vai se atirando bem aqui pro ataque. Vem chance mais uma vez, 85 minutos de jogo, bola fechada, sobe! Muito bem a zaga do Catanduva, tem mais uma vez a chance de cruzar, bola fechada! Afasta a zaga com Brumatti. A bola saiu, né? A torcida do Bandeirante é o auxiliar do árbitro, mais que nada, foi, né? Que foi. Se saiu ou não saiu, vão gritar, mas já saiu, ó, e vai subindo o dermatão. Ô, Juliano, hoje... Analisando, eu posso dizer que o Bandeirante tá jogando melhor, mesmo dando com menos. Será que é o treinamento que você falou? Eu acho que é exatamente isso, Rafa. Eles estão jogando, né? Diferente. Vai lá, Rafa. Pode continuar, que teve um enrosca aqui, enrosca de lá. Diferente do jogo contra o Grêmio Prudente, que estava com um jogador a mais e parecia que estava com um jogador a menos. Hoje tá com um jogador a menos e parece que tá com um jogador a mais, Rafa. Não sei se é o treinamento que eu falei, acho que eles estão treinando jogar com um jogador a menos, né? Eu acho que hoje, se alguém escutar o que a gente fala na transmissão, nós não sairemos do estádio hoje. Vão querer brigar com a gente. Léo Almeida vem, bola fechada, perigosa, subiu de cabeça, passa por todo mundo. Vai! Tentando ali, o Gabriel Tota deu um carrinho e saiu para tiro de meta, mas essa bola teve perigo, né? É que não encontrou nenhum atacante, nenhum defensor, então essa bola assusta a zaga. Olha, empatou lá, hein? São Caetano 1, Votuporanguense também 1 em andamento. O jogo começou junto com este, né? Às 20 horas. Então, provavelmente está mais ou menos no mesmo tempo lá, né? Porque, claro, depende dos acréscimos para bater 100%. Mas lá pode estar ou 88 minutos ou pode estar 84, tá? Eu acredito que está nessa média, né? Se não aconteceu nenhuma intercorrência lá. 88? Que beleza, hein? Com o auxílio de José Walter, eu acertei o tempo. Juliano, eu não sei o que tá acontecendo. Ultimamente tô acertando umas coisas no futebol, pai. Eu só não acerto muito palpite, né? Tipo, o resultado vai ser esse. Eu tô ruim, mas estatisticamente falando aqui, algumas coisas eu acerto, bicho. Até porque senão você quebraria a banca, né, Rafa? Verdade, né? Quebraria a banca. Mas tá bem. É difícil quebrar uma banca também, né? É difícil, difícil, mas. Mas tá bem de palpite mesmo, Rafa. Bem mesmo de palpite. Mais ou menos, percepção, né? Percepção. Que percepção beleza. Aguçada. Tô crescendo, dos lados. Um abraço pra irmã do Varolo. A Alessandra aqui falou que entendeu agora, né? Porque ele não entrou. Um abraço pra Ana Clara e o Pocinho
que são os irmãos do Varolo, que estão lá acompanhando, torcendo e sofrendo, como toda a torcida aqui do Bandeirante Esporte Clube. É a família que apoia mesmo, né? Porque o... às vezes a galera, ah, vou assistir porque meu familiar vai jogar. Ah, ele saiu, não vou assistir mais. Não, a galera tá ligada até o fim, acompanhando e torcendo pelo trabalho, né? Isso é bacana, é, não deixou de estar acompanhando o tempo todo mesmo, o jogador não estando mais participante na partida, mas estão acompanhando o time em que o mesmo atua. E se eu não me engano, Rafa... Falei bonito agora, hein? Falou bonito. Se eu não me engano, uma das maiores audiências no YouTube aqui, Rafa. É, Rafa, se eu não me engano, uma das maiores audiências no YouTube. Impedido, Ju, pode continuar. E subindo aí, 3.600 telespectadores simultâneos aí, prestigiando a gente, muita mensagem no chat, tá, galera? Se eu não mandar alô pra todo mundo é porque tem muita mensagem, mas eu vou mandando aqui pra Evelyn, Movimento Rosa Branca, Wilson, Racanice, Brisa Boli, Fábio Matos, Alexandre Lima. Vai lá, Ju, pode ver quem mais. Lucas Domene, Dora Alice Queiroz, Entre Pontos Mirassol, Elisandra Rodrigues e o nosso amigo Eric Zonta tá sofrendo por esse timeco do Catanduva, hein? Boa, Eric. Então esses aí são os abraços que eu consegui ler aqui até o momento. Passa muito rápido o chat, muita gente ligadinha. Vai lá, Rafa. Bola perigosa. Gabriel Teixeira tá na busca, acabou sendo ultrapassado. Vem a chance, mas o Caio Vieira acabou ali se enroscando sozinho. Depois teve um toque do Matheus Barbosa que teve que botar para escanteio para não correr perigo. Ô, Juliano, o time do Catanduva é um time que vem muito bem na competição, né? É, não poderia dizer que é um time ruim, porém... hoje tá sofrendo dificuldade, a zaga do Bandeirante parece que conseguiu dar uma consertada, então tá dificultando, né? O fato é que quem tá com a mais, a torcida ou o próprio time sempre não aceita derrota, empate, quer sempre ganhar. Mas o fato é que o Bandeirante tá se acertando até agora. Vem bola perigosa, tirou Felipe Cordeiro, tomou um carrinho ali, mandou seguir o lance, achei que fosse marcar a falta, mas mandou seguir. Vem conduzindo bola ainda a equipe do Catanduva com o Romailson. Lançamento, a posição é regular, tem a chance agora, Rodrigo, armou de bico, pode falar, Juju. Eu ia falar justamente dos acréscimos, que ia subir a placa ali, eu tinha visto antes, 6 minutos de acréscimo teremos aí, justo, Rafa, 6 minutos? Ô Juliano, pela expulsão, o tanto de substituições, no primeiro nós tivemos 4, que foi um pouco mais, menos movimentado, eu acho que sim, entre 5 minutos, 6, nessa média aí eu acho que... ficou um bom tamanho, né? Eu acho que pra mim ficou justo também. E voltando ao assunto aí que você falou, Rafa, depois da expulsão, a equipe do Bandeirante, eu acho que, principalmente nesse segundo tempo, a equipe do Bandeirante foi superior à equipe do Catanduva, com mais chances aí. Teve aquele lance do Felipe Herbert, né? Vai ser sempre polêmico. Mas a equipe do Bandeirante com mais intensidade nesse segundo tempo, Rafa. Principalmente depois das substituições, que entrou ali o Felipe Cordeiro, o próprio... Léo Almeida, né? Que deram muita intensidade aí ao ataque da equipe do Bandeirantes Esporte Clube. O Léo Almeida não teve tantas oportunidades, né? Pegou uma outra, foi pra cima ali. Não teve tantas chances, mas também a gente sabia da dificuldade um pouco de chegar, estando com a menos, né? Às vezes o jogador com a bola no pé fica um pouco receoso, né? Porque o Bandeirante perdeu duas perigosas. Então às vezes fica com aquele certo medo de, ai, se eu errar, eu vou armar o contra-ataque, ainda tá com a menos. E aquilo ali, coisa e tal. Igual agora, acabou de perder um lance um pouco bobo, mas recuperou. Felipe Cordeiro vem levando pro meio, camisa 8, ajeitou Gabriel Tota, vai bater, mas acabou saindo mascada devagar, defesa tranquila pro Felipe, mas o fato é esse, né? É, faltando um pouco o... que isso, velho? Olha só, esse esqueceu que tá com a menos, e foi categórico demais, Juliano. Um dos lances mais bonitos do segundo tempo, não desmerecendo o jogo, mas você com 92 minutos... dominar uma na cachola dessa e dar um totozinho tão bonito, isso aí tem que ter personalidade, tem não? Personalidade, eu acho que nem se tivesse 5-0 pra mim no placar, eu acho que eu não teria essa coragem toda aí. E jogou bonito, jogou pra torcida, né, Rafa? Aquele lance que joga pra levantou torcida. Levantou a torcida. Levantou Olha a torcida aqui no Pedro Marinho. Nossa senhora, Juliano. Que lindo, bonito chapéu, matou no peito, tocou de lado, saiu pro abraço. Esse lance eu faria, mas no caso eu seria o cara que tomou. Mas ô Juliano... tem um grande amigo meu, também foi ídolo no Bandeirante, foi ídolo no Votuporanguense, o Kleber Magalhães. Ele fala um lance assim, que quando o cara faz um lance desse, fala, rapaz, você fazer um lance desse, você vê o pipoqueiro caindo, o cara do algodão doce.
Eu racho o bico sempre que eu ouço ele falando essas coisas, porque, tipo assim, né? A torcida fala, meu Deus, dá um treco em alguém ali. O Kleber Magalhães, ele fala sempre isso, né? Ele é um cara que já jogou muita bola, foi campeão pelo Bandeirante, pelo Votoporanguense. Vai ter cartão pro banco de reservas ali, parece pro auxiliar. E eu acho um desperdício de tempo do Catanduva, que precisa ganhar o jogo com a mais, né? Não precisa, assim, tem que querer vencer sempre, mas perder quase 2 minutos aí com um jogador no banco, tomar um cartão amarelo por reclamação, né, Ju? Exatamente, deixa eu ver quem não dá pra... Mas é... Número 8? Quem, foi o número 8 ali, o Pedrinho tomou no banco. Mas o Magalhães, ele falava muito isso aí, rapaz. Rapaz, olha, derruba... Cê, aí cai o pipoqueiro, cai o algodão doce, cara. Quer dizer assim que você faz um lance desse perigoso, você mata alguém no coração. Olha o Bandeirante tentando, tem a chance. Bateu o Felipe Rebret, bola viva. Vem sobrando de voleio. A bola sai para escanteio. Olha o jogo ficando dramático no estádio Pedro Marinho Berbel. Quase o Bandeirante abre o placar com um jogador a menos, hein? Eu senti falta dessa bola aérea, Rafa, para a equipe do Bandeirante, que foi sempre bem usada no jogo contra o Grêmio Prudente, né? E incendiou mais uma vez a torcida. Lá vem o Leão, embalado para sua torcida, bola no primeiro pau, afasta a zaga do Catanduva. Lucas Ian foi na segunda, a bola espirra novamente, vai sobrando. O Léo deu uma pegada forte ali e matou a jogada. Ô, louco! Ih, teve agressão do jogador do Catanduva agora, hein? Vai ser expulso. Olha... O assistente aqui viu o que aconteceu. Provavelmente vai chamar o árbitro lá, porque foi uma agressão pelas costas. O Léo Almeida fez a falta e vai tomar o cartão correto, né? Porque ele matou a jogada e era um contra-ataque, foi estratégico. Só que o jogador depois do Catanduva deu uma chegada firme também, né? E tá virando confusão no banco de reserva. Ai, meu Deus do céu. Será que é mais um dia de 6 expulsões do jogo? Tá tendo muita confusão aqui no banco, né? O banco até joga, mas nesse momento não. Vamos ver a sequência do lance ali, ó. Esquentou aqui no banco aqui, Rafa, discussão entre os auxiliares técnicos. Ah, agora eu vi o que aconteceu aqui, ó. O jogador Matheus Barbosa, ele deu uma cutucadinha ali no jogador do Catanduva e o jogador do Catanduva respondeu com mais força. Então, assim, pode vir cartão pros dois lados aí, hein? Enquanto isso, no Lustre do Castelo, 95 minutos de partida... 0-0 o placar, Bandeirante já tem um jogador expulso. Olha lá, encerrado, hein? São Caetano 1, Votoporanguense também 1. É, Rafa, tem mais um jogador caído ali, o clima esquentou, vamos ver como é que vai tomar atitude agora o árbitro, o Wilson Alberto da Silva, né? Vamos ver qual atitude vai ser tomada, se vai ser cartão pros dois ou pra um só. O assistente viu o rolo, né? Uhum. Agora, da intensidade, se será vermelho, se será amarelo. Não, cartão amarelo tem certeza que vem. Mas por ter chamado ali pra resenha, ele vai ter que passar alguma coisa que o árbitro não conseguiu ver. Porque no momento, Ju, o árbitro tava de costas, né? Tava. Então, o quarto árbitro também estava aqui, ele pode tomar decisões. Lembrando que o quarto árbitro também pode ser atuante, né? Ele tem esse direito. Foi na conversa ali com o assistente. Vamos ver o que vem por aí. E agora vai chamar o homem que tem os cartões para aplicar diretamente, Juliano. Vamos ver qual vai ser a atitude do senhor Wilson. Não tem VAR, não adianta o pessoal querer subir aqui na cabine que não vai dar certo. Não, a gente tem um lance aqui. A nossa equipe de transmissão resgatou tudo aqui, rapaz, que você não perde nada. E com uma câmera só, hein? Uma câmera só. O VAR tem 30 câmeras, meu amigo. Se quiser subir aqui, não vai poder, porque no regulamento não pode, VAR. Não pode. Mas é aí o lance da continuidade, né? O enrosco do jogador do Bandeirante. Ele tava realmente, o Matheus estava, né, de costas. Vermelho. Vermelho pro camisa 7, David. E foi alguém do Bandeirante também ou não? Ô, Ju, eu só vi cartão pro jogador do Catanduva, pro Bandeirante veio. Tudo que o Bandeirante precisava era de igualar, tentar igualar esses jogadores aí, né? Cartão amarelo somente pela entrada na falta, né, Rafa? E foi expulso direto. O David. De certa forma, tudo bem que não tem muito tempo de jogo, né? O jogo tá paralisado há mais ou menos 3 minutos aí. Pode ser que ele dê mais 2 a 3, porque ficou parado muito tempo, eu não sei, né? Vamos ver. O Léo Almeida, ele tomou cartão amarelo por matar a falta. Na sequência ali tem o enrosco do Matheus Barbosa.
Bom jogador do Catanduva e foi expulso agora o camisa 7, David, tomou o vermelho direto aí na continuidade. É por isso que eu falo, né? O futebol tem que ter controle emocional, né? Ah, e tem jogador do Catanduva com o rosto sangrando ali. Você viu alguma coisa, Juliano, que eu não vi? Não vi, Rafa. Eu tava prestando atenção no bololô, não sei o que aconteceu. Teve muito... Cartão amarelo pro Tota também, o número 20, Gabriel Tota. E o jogador está com o rosto sangrando ali. Do Catanduva, 25, o Brumatti. Também tomou cartão. E vai ter que sair, Ju. Prejuízo dobrado. Não pode jogar sangrando, né, Rafa? Não pode jogar... Enquanto tiver sangramento, não pode. Ele tá muito bravo, o Brumatti, ali. Reclamando de alguma coisa que fugiu dos nossos olhos. Mas certamente, né, houve alguma tentativa de agressão ou, não sei, trombada, o que que aconteceu. Mas ele tá muito nervoso, né, Juliano, se fosse uma trombada não estaria tão bravo assim, talvez. Não, tá bravo e tomou cartão amarelo, não foi a tomou tua, cartão, né? Amarelo também, ficou muito nervoso. Nesse momento não houve nada, né, não sei na sequência. No placar 0-0. Nas expulsões, 1-1. Eu vi que o Brumatti chegou ali, mas até o presente momento ele só estava na discussão, Rafa. Só se posteriormente aconteceu algum empurrão, foi tentar separar alguma coisa. Mas... Olha só, e calendário para vocês também. No próximo, agora neste sábado, dia 24, o Bandeirante joga fora, né? União Suzano versus Bandeirante. O jogo será às 5 da tarde. Também sábado, Catanduva versus União São João. O lance vai ser reiniciado. Bom, em campo agora tem expulsão dos dois lados, né? Então, 10 contra 10 aí as equipes. Lucas já tentou afastar. A bola acabou saindo para escanteio, que vira um lance super perigoso. Autorizada a entrada do Brumatti, capitão da equipe. E vão se atirar todos... Ao ataque, os jogadores do Catanduva tentando a esperança. Nos últimos instantes, confesso que eu não vejo se sinalizou, né, mais acréscimos ou se está seguindo por conta própria pelo ponteiro dele. 100 minutos de jogo. Vem bola perigosa, vai subindo o Catanduva, cabeceia Douglas, no rebote é gol! Gol! Tá lá! No fundo da rede! Abre o placar nos instantes finais, a equipe do Catanduva! Num cruzamento que veio funilando, a zaga do Bandeirante teve um toque de cabeça e no rebote teve a oportunidade clara de gol, o Rodrigo, e fuzilou de perna canhota! Abrindo o placar no finalzinho do jogo. Bandeirante 0, Catanduva 1. Juliano. Jogada aérea, que é o forte da equipe bandeirantina, né? A equipe do Catanduva aproveitou bem aí a cobrança do escanteio. Subiu praticamente sozinho. O Douglas ainda conseguiu fazer a defesa no primeiro momento, mas a sobra foi da equipe do Catanduva, que abriu o placar nos finalzinhos, no apagar das luzes, mas ainda tem jogo, Rafa. Mas agora, na linha, 9 contra 9. Vamos ver se o Bandeirante, por um milagre, consegue correr atrás do placar ainda, né? Vem jogada virada pro Lucas Ian. Foi tentar afastar, né? O Lucas Ian acabou pegando mal, né? E surgiu o escanteio, mas seria muito injusto também culpar o jogador, né? Falar que foi culpa dele, porque ele acabou tirando pro escanteio. Mas, no lance, ele acabou passando pela zaga. Vem Léo Almeida levando na velocidade. Levou um. Deu tapa pro Felipe Herbert. Vai ter a chance. Persistiu, não caiu. Cruzou a bola na área. Passa por todo mundo. Finalzinho dramático de jogo. Gabriel Tota tentou levar a jogada. É tiro de meta a favor da equipe do Catanduva, que agora não tem pressa. Conseguiu aí abrir o placar. Heróico, né? No momento, o Catanduva teve a superioridade de jogador, de estar jogando com um jogador a mais, desde os 23 minutos, né? E não conseguiu furar o bloqueio bandeirantino. Na hora que foi expulso um jogador, vai lá e consegue o gol. E daqui a pouco vem substituição, né? Agora... Está sinalizando ali o número 21, o Chuck, e talvez venha mais um.
É, vai sair provavelmente o Thiaguinho, que tá saindo ali mancando. E agora vai usar, vai jogar com o regulamento embaixo do braço, né, Rafa? Exatamente, ó. Vai entrar o Chuck. Vai sair o Thiaguinho. E também o número 14, o Beto. É, não autorizou, não. É, não sei se trocou. Se... Bom, eu não sei se já deu limite, que eu também não fiz as contas. Eu também não fiz. Vai ser reiniciado o jogo. Tiro de meta a favor da equipe do Catanduva. Bola longa. Vai subindo, sobe. Felipe Cordeiro toca nela. Carlinhos foi tocado, mas o lance seguiu. É lateral para a equipe do Bandeirante. Pensei que era pro Catanduva. Vai tentando o Léo Almeida nos instantes. Segundos finais. Olha para o cronômetro o senhor Wilson Dalberto. E afasta. E o Bandeirante vai tentar aí se atirar. Não sei quantos minutos ou segundos temos. Que vai tentar, vai. Paulo Matheus tentou a jogada. Ameaçou, deu corte. Trabalha com Carlinhos. Carlinhos enfiou a bola pro Felipe Hebert. Tentou de calcanhar. Afasta de bico. E a bola vai longa. Tudo que o Catanduva precisava era de uma bola longa para gastar o tempo. Douglas domina. Tomou distância. Ainda temos jogo, Juliano. Vai tentando ali, e a bola já havia saído. E é fim de jogo aqui no estádio Pedro Marim Berbel. Bandeirante 0, Catanduva 1. O gol foi do jogador número 4, Rodrigo. Essa jogada de escanteio, no cabeceio do Índio ali, e no rebote, sobrou na canhota, hein? O Rodrigo me parecia ser um jogador destro, mas nessa pegou de canhota com maestria. E conseguiu fazer o gol. E o Bandeirante perde pela primeira vez em casa, Julian. Exatamente, Rafa. Aí, né? A equipe do Bandeirante, que é acostumada a fazer o gol nos últimos minutos dentro da sua casa, né? Hoje tomou o gol nos últimos minutos, né? Prejuízo aí, né? Mas não vai mexer muito na classificação. A equipe do Bandeirante, que tá no G8 ainda. A equipe do Catanduva vai subir algumas posições. Tem um jogo a menos, lembrando, né? E mérito para a equipe do Catanduva, né, que foi guerreira, buscou até o final, lutou até o final, né, bravamente. Tinha um jogador a mais praticamente o jogo todo, né, não aproveitou essa vantagem numérica. E quando igualou o número de jogadores, foi lá e conseguiu abrir o placar. Mas parabéns também à equipe do Bandeirante, que lutou bravamente, mesmo com um jogador a menos, conseguiu fazer um grande jogo aqui no Pedro Marim Berbel. Infelizmente, a vitória não veio, mas deixa aí mais uma vez parabenizar a torcida da equipe do Leão, que fez a sua parte, enchendo mais uma vez o Pedro Marim Berbel. Um grande jogo, né, Rafa? Grande jogo. Um grande jogo, a torcida do Bandeirante fez sua festa, está de parabéns. Acabou perdendo o jogo, né? Os torcedores, obviamente, nada felizes com o resultado. Não com o desempenho da equipe, né? Apoiaram o tempo todo. Mas o fato, Juliano, que a gente sempre é justo, né? Independente do quando o Bandeirante ganha em casa, a gente fala o que viu do jogo. Hoje perdeu, a gente vai falar o que viu do jogo. Hoje eu não acho que o Bandeirante merecia perder a partida. Eu acho que o empate estava mais justo para os dois. O Bandeirante jogou um primeiro tempo razoável, com a menos ali desde os 23. Catanduva não conseguiu ter muita chance. No segundo tempo, o Bandeirante jogou até um pouco, até melhor que o Catanduva, né? Se arriscou mais, errou muito mais também nas saídas. Mas hoje eu acho que não era o jogo que o Bandeirante merecia perder. Talvez o empate seria mais justo. Assim como no jogo passado, nós dissemos aqui que o Grêmio Prudente perdeu por 3-2 pro Bandeirante. O Bandeirante não jogou bem, né? O Grêmio Prudente mereceu até mais. Então, assim, sem clubismo. Exatamente. E sem puxar lado, né? Hoje o jogo foi equilibrado. Eu acho que o empate seria um resultado mais justo, né? E o fato que teve mesmo um lance em que o Felipe Herbert saiu cara a cara, o goleiro acabou atingindo e não foi marcado falta. E talvez uma possível expulsão, se naquele momento houvesse, o Bandeirante poderia reagir diferente, né, João? Exatamente, Rafa, eu penso como você também, né? Exatamente, sem clubismo, Rafa. Sem clubismo, porque no jogo contra o Grêmio Prudente, o Bandeirante foi bem abaixo, né? Foi bem abaixo do Grêmio Prudente. O resultado foi outro, a gente foi justo, né? E hoje também o Bandeirante merecia um empate, sim. Eu acho que o resultado mais justo era um empate também, assim. Compartilho do mesmo pensamento que você. Mas nem como tudo são rosas, né, Rafa? Nem como tudo são rosas. Quem faz a festa hoje aqui no Pedrão é a equipe do Catanduva, que vai voltar feliz com a vitória pra Catanduva, né?
conquistando aí, vinha de duas derrotas, agora conquistou mais uma vitória e segue bem classificada aí no G8. Muito bem. Galerinha, nós vamos já encerrar a transmissão, né? Nós teremos os melhores momentos, né? Pra vocês, disponível, ver aí como foi o gol novamente do Catanduva daqui a pouquinho. E agradecendo, né, por mais de 3.500 aparelhos conectados. Que alegria, que maravilha ter cada um de vocês aqui. Espero que esses números aumentem cada vez mais. Muito obrigado, torcedores de Birigui, torcedores de Catanduva, torcedores do país e do mundo todo. E parabenizar aqui a torcida do Bandeirante. A torcida do Bandeirante que apoiou o tempo todo a equipe, né? E mesmo diante da derrota, aplaudiu a equipe pra não deixar a peteca cair, né, Ju? Nesse momento, o incentivo, eu acho que ele é fundamental pra equipe, pra que não deixe o desempenho cair, que não deixe o astral cair, né? E que as equipes possam continuar fazendo boas partidas aí no Campeonato Paulistão A3 Sicredi, gente. E nós vamos nos despedindo, agradecendo pelo carinho de cada um de vocês. E fica aí, você quer mandar mais um tchau pra alguém, Ju? Pra finalizar, pra gente acabar aqui? Só o pessoal que esteve aí conosco nas transmissões aí, que deixou todo um carinho pra gente na transmissão. Boa, muito, muito boa audiência, mais de 3.600 telespectadores no YouTube. Muito obrigado, um carinho, um abraço pra minha família, um abraço pra minha filhota que tá lá, tá melhorando, graças a Deus, pra minha esposa também, que tá me esperando lá no pronto-socorro. Já chega aí, amor, tô chegando, tá? Um abraço pra nossa equipe, um abraço pro Zé Walter, um abraço pro Gilberto, um abraço pra você, Rafa. Muito boa noite, né? E um abraço pra essa torcida aí. O importante, Rafa, né? Que a torcida não saiu triste em ver o time jogar, né? Foi uma boa atuação da equipe do Bandeirante. Sabe quanto foi difícil jogar com a menos quase o jogo todo, né? Uhum. É claro que dá aquela tristeza na hora que expulsa um do adversário, dá aquele ânimo no semblante da torcida, porém vai lá. E o Catanduva foi competente ali no último lance e conseguiu penetrar a defesa do Bandeirante, que estava muito sólida e muito bem na defesa. É isso aí. Muito boa noite. Muito obrigado a vocês que estiveram conosco aí no canal Futebol Paulista. Não esquece de deixar seu like, se inscrever, deixar seu joinha e ativar os sininhos para você ficar por dentro de todas as transmissões que serão realizadas no canal do YouTube Futebol Paulista. Galera, muito obrigado pelo carinho. Nós vamos finalizar aqui com os melhores momentos. Valeu, muito obrigado a toda a nossa equipe. Pelo canal Futebol Paulista FPF TV. Tamo junto! Valeu, fui! Bola rolando! Segundo tempo de Paulistão A3, Sicredi. E a rodada, que é o Bandeirante Catanduva. Olha o desvio! Bola pegou velocidade. Se a gente vai saber. Paulo Matheus bateu de longe, pegou a distância! Ah, ruim, ele foi muito inteligente pra mim. Vem bola com o Giba, tentou de cabeça. Bola passou. Porém, acabou entregando o Bandeirante, agora é chance. Vai bater pra frente, né, Rafa? Tem bastante desgaste. Mais uma bobeira, o Bandeirante deixou ali. Vem a chance, Thiaguinho. Levou de canhota, vai finalizar. Vem botando fogueira, hein? Bom jogador. Ajeitou, vem na batida de longe. Léo Almeida, vem bola fechada, perigosa. Subiu de cabeça, passa por todo mundo. Vem o camisa 8. Ajeitou, Gabriel Tota, vai bater, mas acabou. Quer dizer assim que você faz um lance desse perigoso, você mata alguém no coração. Olha o Bandeirante tentando, tem a chance. Bateu Felipe Rebrit, bola viva. Vem sobrando de voleio. Inteiro dele, 100 minutos de jogo. Vem bola perigosa, vai subindo o Catanduva, cabeceia Douglas, no rebote é gol.